Buenas Gauchada, muito bem-vindos a mais um Yuchê Podcast. Ah, tu tá de mate cevado aí, eu também tô. Seja muito bem-vindo a você, a patroa, os filhos, o cachorro, o papagaio, a sogra, o sogro, todo mundo que tá reunido aí. Muito obrigado pela tua companhia. Desde já, mandar um grande abraço ao Web Rádio Pampa e Cordiona, meu amigo Brito, naquela parceria velha, Osca, que tal, a programação Buena de Primeira. Meu Pago Sul, meu irmão Litrão, mais de 20 anos registrando os fandangos gaúchos por Santa Catarina, Paraná e Rio Grande do Sul. E também a Molino Alimentos. Ah, esses são dos nossos, rapaz, Molino Alimentos. Tu pensou naquele pãozinho, aquele pãozinho, velho, bagual pro teu churrasco, molino alimentos. Minha grande amiga Aline, aquele abraço. Sempre naquela parceria, velho, a Oscar. Tamo se ajudando, né, Aline? Vamos crescer junto, tamo agarrado. Grande empresa da nossa gravata aí. Que tal? Desde já convido a você, né, tchê? Te inscreve no canal, taca o dedo no like, aqui te achega, porque a extensão da tua casa e o mate tá sempre cevado. Como anunciado, este Galo Velho, esta grande voz do Rio Grande que marca sucessos, marcou uma geração e continua marcando, está conosco nesta mesa para prosear, contar as suas histórias e muito mais, meu Galo Velho. Pro aplauso do nosso público, do nosso povo, Marcelo do Tchê, chegando aqui, meu Galo. Patrão Velho. Muito obrigado <laughs> que tal? por estar aqui no Yuchê com o Daniel. Ah, <laughs> é que, ah, uh, começou bem, hein? Cara, uh, eu já vou dizer de cara aqui para os ah. ouvintes, para todos, o homem sabe o nome dos patrocinadores de cor. E quando eu vi a primeira vez, eu achei, isso, ah, que legal, onde é que ele lê ali, que ele fala ligeirinho? Bacana, baita Uau. profissional, aqui eu... você. É, que tal? Bacana, né? <laughs> Obrigado, Marcelo, pela vinda. Honra minha, cara. Olha a esposa aí. A minha maior satisfação na vida é sempre conhecer novas, fazer novas amizades, novos parceiros, conhecer novas pessoas. E, na medida do possível, a gente poder contribuir sempre, né? Dentro da nossa limitação, que claro. a gente já tá sempre aprendendo, né? Sempre. E aí eu tô aí. Que tal, <laughs> Marcelo? O preto deixa a gente mais magro, né? É. é isso que eu botei o preto. Hoje. Alguns, né? Que horror, né? <laughs> que horror mas, dizer mas, ele que a é tá. Pandemia, a pandemia acabou comigo. Não, mas a, graças a Deus a, a boia tem sempre no prato, né? É, a, é. Esse é o principal. É, a boia. São duas coisas que eu vou falar assim: tem horário, o negócio do horário dá pra falar, essas coisas se mais um pouco mais. Dá, não tranquilo. Um não, são duas coisas que eu sempre digo assim: o ser humano, ele vive para duas coisas, né? Ah. Que é pra comer. É Mano. o estômago e o sexo, isso aí. Isso, isso é uma máxima do ser humano. Tá Se certo. Tu disser que não vim para isso tu não é humano, né? é. Mas eu então, já larguei, eu larguei, eu larguei a, o sexo, né? A, ah, boia, não, a boia dá para ver pelo tamanho do estômago. <laughs> não tem como. Que tal que figura? Eu que agradeço mais uma vez, Marcelo. Deus livre. Tamo junto e agarrado. Tia Marcelo, eh, tu já deve ter visto eu começo assim, ó, a prosa. Como é que a música chegou ao Marcelo do Che, ao Marcelo Nons, quando começou Piazito lá, por intermédio de pais, deu a louca e abriu o peito e saiu cantando? Como é que foi esse, esse início? Aí ah, é, nós vamos ter que fazer uns 50 programas, para conseguir chegar lá. Vamos fazer a parte 1 é um, então, bom, começamos. É por é porque, é porque que acontece, né, cara? Eu sempre digo assim, a música ela é, é um tipo de vibração que ela está no ar, a todo momento, né? Ela tá no ar, que agora tem música. Então, barulho do ar condicionado, isso aqui é uma vibração. Uhum. Entendeu? O cara é meio maluco, assim, que nem eu, escuto isso aqui. Conforme eu tiver, eu já vou fazer uma introdução de gaita com esse som aí. Então, a <laughs> música, a gente já traz isso. A forma que nós percebemos é que faz a diferença. Aí entra a questão do dom. Os caras falam, ah, esse cara tem dom, esse cara tem dom. Não é, cara? Eu sempre digo, digo isso também. Uh, qualquer um pode cantar. Os caras dizem, ah, mas eu não tenho o dom do canto. Não. É? Dom, cara, tu não, tem, tu não tem corda vocal, tu não consegue respirar? Tô, sim. Não, cara. Tu, não, tu não ouve, tu escuta? Então, vem com o velho aqui, dois meses que eu te faço cantar. Azar! Ei. Toma não, que te mandar! É, não sei se tu vai ser o cara, mas tu vai cantar. Sim, entendeu? Não. Essa é a diferença, caras. Não, não é, cara, que tem, tem pessoas que têm mais facilidade. Por exemplo, ah. eu, eu tenho uma grande dificuldade de memorização eu não memorizo nem minhas letras entendeu? Sim. Mas é uma, é uma é entendeu? Agora e tem outros que tem uma faculdade incrível o, o Paulo Feijó, o baixista na época do Tchê, que tá o cantor de Serranos. Ele é, é uma facilidade de memorização que é impressionante. É impressionante. Ele ele ele, ele, ele tem um, um repertório de música assim na cabeça dele e ele decorava rápido. Ele pegava dava duas meia dúzia lida e... Deixar sair botando. Uma facilidade. Agora a faculdade da música do aprender a cantar, né? Na verdade, é o que eu digo, entendeu? Tu tem o instrumento, tem a ferramenta, tem o corpo, né? Sim. Bum. O caminho, alguém te dá, alguém te auxilia. E quando tu vê, tu vai fazendo os upgrades necessários. Tu vai aprendendo aos pouquinhos, pum, pum. Vai ter uma dificuldade? Pode ter. Mas vai aprender. Sim. Assim como o instrumento, o, o violão, o acordeão, né? Sim. Eu olho o acordeão e digo, esse cara tem o dom. Esse cara tem o dom, não tem não. Esse cara não é, cara. Aprende... Quer ver um, um. Eu vou te dar um exemplo assim, de um acordeonista que eu vi iniciar e hoje o estágio que tá, aqui é o Samuca. Ah, o Samuca, então, sim? Eu conheço? Acordeon, tô com o Tiguri, sim. Tô, né? Samuca mora em Santo Antônio, dá um abraço para o Samuca. Santo Antônio, manda um abraço o Marcelão, meu, meu vice, tem um programa, ele tem um programa de, também de web. E tu sabe que eu, quando eu vi o Samuca eu, eu me chamava a atenção, porque ele tava logo na iniciação, eu via ele Sim. na época do Tio tocando. Ah, um dia o Samuca até viajou com a gente na época do Tia no ônibus. E eu tava lá em cima, lá, e eu ouvi aquele som de, de acordeon, assim. Eu, que som, que som mágico. som. Ah, vamos levantar, vamos lá ver quem é está que tá tocando. É o Samuka. Deus do céu, o que, que é isso? Coisa do outro mundo que esse cara tá tocando. Fascinante. Então, entendeu? É dedicação, cara. É 90% é, que os caras dizem, né? 90% é transpiração e 10% inspiração. Inspiração, verdade. É assim, é tudo na vida é assim, entendeu? E o resto é invenção de... <laughs> Eu comecei assim, cara. Eu, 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 vou te... eu sempre, nos lugares que eu já passei, eu falei sobre isso. Eu sempre conto a história, né? Que eu tive uma professora de violão. Na época que eu estudei no, no Julinho eu aqui em Porto Alegre eu eu, eu tive eu levei mais tempo para terminar o segundo grau do que o primeiro grau levei oito <laughs> anos oito anos para terminar o segundo grau que seria o primeiro o segundo para quem é de hoje né mudou tudo né ah é hoje mais, né? é eu me perco então tipo ginásio ginásio era da primeira série primário até a oitava oitava né? isso aí isso aí eu, eu nunca rodei fui direitinho oito anos no segundo grau quando eu entrei lá pro Julinho lá só o primeiro ano eu rodei quatro vezes. <laughs> Olha lá, quatro puxa, vezes. Que Os troco. caras me mas como? Rodou, como é que. Como rodar quatro vezes assim, cara? Lembra do problema de memória que eu te falei? Não, não, é, não era esse o problema. O problema é que eu não ia à aula mesmo, gaseava, era, é? não tinha. Era, era aloprado quando era, mais novo, é, então. É, tem. Só fiz tudo que não prestava quando era guri. <risos> aí. <risos> ah, mas aí depois eu levei mais uns dois, três. É, três anos. Pra fazer o segundo grau. O segundo ano rodei três vezes. E aí no terceiro ano, no terceiro ano do, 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 do segundo grau, quando eu passei. Sim. E eu fui pro... Era o oitavo ano aí. Era o oitavo <laughs> ano. E eu rodei. Aí eu emparelhei com o primeiro. Com, com, eu rodei. Eu disse, não, mas não dá mais pra rodar, já oito vezes. <laughs> Pô, a minha irmã, depois, depois de mim, já tá lá, já tá falando, né? Já tá lá adiante. Aí eu disse. Assim, não, vou pagar para pagar, vou pagar, vou pagar pra me formar. Fui lá no São José, antigo São José, no centro de Porto Alegre. Não tem mais, acabaram. Acabei, <laughs> Ali era Não tinha professor lá, quem dava aula era o professor de matemática, era o professor de biologia era meu amigo, era, ele era biólogo. Não, o professor de biologia era médico. Ah, era um médico. O professor de física era um, Como é que é, responsável que, ah, era assim, mas ninguém, ninguém era professor. Aí dá e passei lá também eu não ia nunca aula mas aí eu passei terminei segundo grau foi passou terminou, amém! terminou só que assim ó no primeiro ano do segundo grau naquela nas quatro vezes que eu rodei existia a área de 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 como é né, que chama de artes né uhum. então ali tinha flauta tinha que, né e a cerâmica uhum. a tapeçaria lá ah, e violão e eu, os, os três primeiros anos, eu né, fiz o um de cada. E quando fui o quarto ano, lá disse assim, ó, oh, tu, tu, é tu tem que fazer violão, vai ter que aprender o violão, porque os outros tu não pode, porque tu já fez, né, nos outros anos que tu ficou aí brincando de estudar, aí eu, eu sou um cara especializado em segundo grau, quem quiser saber é, é, carbonos, é, logaritmos, coisas assim... Não Fala pergunto, comigo. Não sei nada. Não, sei. <laughs> não aprendi nada. E também não sei para que, que serve isso. Mas aí, tia, tu ah. sabe que eu, eu, eu. Me obrigaram a aprender violão. E eu compliquei o que deu para fazer o troço. Mas não tem outro negócio que eu. Então me rode nisso aí, porque eu não vou fazer violão, eu, eu não sei nem como é que se pega. Calma, meu filho, calma. A professora vai vir aqui, vai conversar contigo, tu vai entender e tal. Ah, tu não queria nem ver o violão na tua frente. Nem não. Violão, não. Aí eu tô piochado e de bermuda. Olha que coisa mais linda. <laughs> tá as pernas. Eu vim da praia agora. <laughs> ah, lá, eu não tô por... piochado. Tô com a camisa dos meus patrocinadores. Aí, ó, porque... viu? É essencial aqui essa, aqui, essa tu... turma aí, Já vamos falar aqui do... Vai. Mostra um braço e aparece na televisão. Ronaldo. É Metalúrgica Schwalke, Sertão Santana. Uma das maiores empresas de energia solar, né? Placa, uhum. eles fabrico faz tudo, né? É, barba e bigode. O Ronaldo é um cara fora de série. Ah, eu tava bom saber, eu tava fazendo orçamento aqui para colocar em casa. Não, mas já vai, eu, já Vou. vai fechar. Que não tem para derrubar o preço dele. Se tem pessoa que fazer orçamento lá pro Elton, pro Elton, pro Elton Saldanha. Uhum. Tem que trazer o Elton Saldanha aí, mano. o mimoso. Velha. mimoso. E aí o aí o Ronaldo ele, cara, é fora de série. Eu fui lá conhecer a estrutura maravilhosa. E esse aqui do outro lado da minha mãe que é o oh, meu amigo irmão, esse aqui é irmão Luciano, da Óticas Previer, da cidade de Guaíba. Inclusive esse óculos que eu uso pra de perto aqui é. É de lá? É, é, é tudo show, cara. Os meus parceiros são tudo show. O bom é que gente boa junta gente boa, né, Marcelo? É, isso esse esse é principal. Ó, bota aqui o boné, aqui, esse aqui é do RM do, oh, é okay. Tour. O Renê, isso aqui é uma das, uma, uma das maiores da América Latina, empresa de, de turismo, de fretamento. Ele gosta que use a palavra fretamento. Que tal? Que eu não sei o que quer dizer, mas é fretamento. É, é pra levar, é excursão uhum. vai para. Onde que é que é a empresa, Marcelo? É de, de gravata. É daqui? De gravata aí. Como é que é o nome dele? Renê. Renê, baita abraço, meu galo velho. Quando quiser aparecer, te achega. O, o, o galopão aqui não tem tramela, é só meter o pé na porta. Te é, é Homem exato. viajado, passa viajando. É, tá sempre em alguma excursão ali aqui. Mas voltando ao esquema do violão, aí eu fui a professora, apresentar a professora Irene. Essa, se tem, olha, vocês querem, um dia que fizeram uma, uma imagem de santo, <laughs> façam para essa mulher. Façam porque, é, porque essa mulher tem que ser canonizada. Entendeu? Ela é a culpada de, da existência, da minha existência. Por quê? Ela, com a maior paciência dela, disse assim: Não, Marcelo, tu vai gostar, tu vai ver. E eu disse assim: Não, olha, professora, vou ser sincero para a senhora senhora só vai perder tempo, me, pode me dar vermelho de uma vez e me rep, já me reprovar, porque eu não vou ter jeito de aprender. Assim, não, ela ria. Você calma, paz. A mulher foi uma enviada de Deus. Não tem outra explicação. Aí eu... Não, aí, tá, começou. Não, tu vai ver só, fica tranquilo. Mas eu nem tenho violão. Não tem problema. Isso aí te pega, consegue. Isso aí. Sim, esquenta, se dá um qualquer jeito. coisa que você tiver que fazer com. Com o meu próprio violão, vou te emprestar nas aulas. Mas era uma santa. É. E eu disse assim, não, mas eu... eu ah, eu, eu vou lhe dizer, ó, eu sou canhoto. Eu sou canhoto. <laughs> é. E ele então, não, tranquilo. Foi até até mais facilidade, porque como tu vai ter... Com a mão esquerda tu vai ter mais destreza, facilidade. Tu vai ter mais velocidade, tu vai ter... Aí tudo ela tinha uma resposta positiva, né? Tu tentava te escapar e ela te... Bom, Tava aí eu pensei, na teoria, eu desisti porque eu não vou vencer ela, vou na prática agora, eu vou atormentar ela que ela vai me botar pra rua da sala. Aí quando <laughs> começaram, o, o, começou a, né, o ano e tal, o ano letivo e tal, aí e, e começaram as aulas. Rapaz, quando aquela mulher, no primeiro dia de aula, pegou o violão dela, um de Jorge, nunca esqueci aquilo ali, eu chego a sonhar às vezes de noite pegou aquele de Jorge, botou, ficou de pé e botou o troço aqui assim e começou a dedilhar os dedão não alemão, os dedão assim e começou a tocar assim e quando ela abriu a boca saiu uma voz que eu ficava aqui mandando onde é que tá vindo essa voz na sala de aula porque dá oh, o é gravação tomou conta assim uma voz angelical, assim uma voz, uma coisa que eu nunca tinha ouvido na minha vida, nunca tinha ouvido uma voz assim e eu fiquei assim, ah, oh, criou uma bobada olhando aqui né <laughs> Gente do céu, que isso? O que está acontecendo? Aí deu aquele. Bah, aquele... Ah, ele foi o divisor de água, porque aí depois, quando começou, aí começou a aprender. Aí eu, ela me deu mais motivo para desistir. Eu disse assim: eu nunca vou conseguir isso que a senhora faz. Aí ela ria, né? Tu tem uma voz bonita. Mas da onde a senhora tem voz <laughs> bonita? Da onde? Tu tem voz bonita. Não, tu vai tu vai aprender e um dia tu vai, tu vai ver só que eu não estava errada. <laughs> Rapaz, fizemos um show no... Aí deu no que deu, né? Fui obrigado a aprender, aí fui pegando Sim. gosto E nesses entre meio aí, durante o ano, né? Com, com que idade então ela, é, tu, ela chegou ao Inti? Dezesseis anos, era até vinte 17, 17, Ah, Marcelo, vai me dizer que com vinte e um tu foi ver, ah, eu, é? começou voz e violão? Sim, que coisa, né? Eu sou um cara retardado na música. Todo sentido <laughs> retardado. Todo sentido. Mas aí no fim, cara, o que aconteceu? Uh, eu peguei e. Ah, é, eu tinha um lance, né? No ano que tinha que fazer flauta doce. Sabe quem, é? quem fazia a flauta doce era o Pedrinho Figueiredo, né? Ele começou o maior, um dos maiores, né? Transversal. Uhum. Ele é produtor, inclusive do Renato Morghetti, músico, né? Com o Barguete, Nossa, sim. um dos maiores flautistas, né? Eu também, fui, na época eu tava lembrando agora. Rapaz, aí eu, eu sei que eu passou, nós fizemos depois de muitos anos no um Tchê Barbaridade lá, fizemos um, um show no Teatro Do SESI, né? Aquele gigantão que tem ali, né? Sim. fomos lá inventaram um show lá, e nós fomos lá, fizemos um show lá de uma hora lá e pouco. Tá? Terminou o show, a gente falava pro Saguão lá, cumprimentar as pessoas e tal. E com que, quem eu dou de cara, meu? Me dou de cara com a professora Irene. Rapaz! A pai me deu um troço no peito, assim, pra gente tinha morrido, sabe? E, eu, e ela com aquele mesmo jeito, mais velhinha. E disse assim, Oi, lembra de mim? E eu bah. comecei a chorar, pai. Eu tô, tô falando e eu tô me emocionando. Ah, comecei a chorar, cara. Comecei, que me bateu por dentro, assim. Um... Sabe o que que é isso, cara? Vou te dizer uma coisa, assim, de coração agora. Aproveitar esse momento, usar esse gancho a gente na vida é, é tão é, são tantas poucas são tão poucas pessoas que acreditam na gente no início concordo plenamente Sabe? por menor que seja né? e quando alguém acredita em ti e faz a diferença e te ajuda entendeu a buscar algo mais que foi o caso dela né? Sim. devo a ela isso e, e nesse início a pessoa uh, se dedicar para que para a tua existência fazer o que ela fez mais que ser profissional é uma professora e tal isso é uma das coisas também eu tenho uma irmã que é professora que eu tenho uma admiração tremenda assim sabe cara sim e o professor é uma é uma uma classe putz, cara eu sei lá se eu fosse um governador um troço é ser o, a função mais bem paga, sabe mais bem paga, porque as mudanças acontecem na gente de dentro para fora, sim no momento que aquela professora entrou na minha mente e conquistou meu coração ali ela criou o Marcelo nomes, ela é a responsável, imagina ela criou o Marcelo nomes, ela. É, foi a iniciação de algo para o resto da minha vida. Então, é claro, é, né, geralmente as coisas vêm de família, né? Sim. Ah, alguém da sua família era músico? Ah, tinha uma avó que tocava... Uma, é, uma, o meu pai era músico, minha avó tocava, avó que tocava piano. Uhum, tinha uma, é. É. Ah, então é por isso, esse dom... Ah. Mas isso não implica em mudança direta como foi para mim no caso né sim isso para mim foi uma mudança radical uma mudança radical porque o meu próprio comportamento sempre foi um cara sempre foi um cara rebelde sempre foi um cara assim até hoje mesmo assim... <laughs> um pouco tal tá? é, mas é, é isso fez que botasse uma uma rédea, sabe encurtasse o opa calma agora tu tens agora tu sabe tocar um violão Agora tu sabe cantar, agora tu tem. Vai, vai buscar um caminho, Sim. vai, sabe? Aí as coisas foram andando, aí eu comecei a. Uh, uh, né? tocava um violãozinho meia-boca e tal, e fazia e tal. E aí, só que eu nunca entrei na carreira. Eu tô só pensando numa coisa, eu tô falando, tô pensando uma coisa, eu tô, eu tô meio confuso só na, na linha do tempo, porque eu tinha 19, não me lembro se eu tinha 18, 19, eu era bancário. Eu entrei no, fui trabalhar no banco nacional que banco, tal banco nacional banco nacional ah eu Pô. acho que chegou visita é chegou estamos, e é surpresa Você chega estamos no banco no, nacional estamos no meio da gravação chegou visita olha aí rapaz eu sou o ah, pai é, sabe, do é. breno a ah, todos pelo breno vem, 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 passa tá. aí consegue passar dá uma baixadinha são é menezes como é que tá, Menezes, meu eu velho, velho aí, querido? Tudo tranquilo. Se tiver grandão, tudo tu é grandão, tu vai bem. ter que te acocar aqui, ó. Ah, qualquer, Daí, bom? tia, tudo bom? Muito prazer, Daniel. É visível, eu nem tô sabendo, a patroa bateu lá e eu não nem aparecia, tava sabendo. Rapaz, uma camisa dele ali, ó. Aqui, né? ó. Vai daqui tô... naquela aqui, câmera ó. ali. Ó. Aqui. aqui? Ali, ó. Vai lá, não, ali, tem que ser ali, ó. O pessoal entendeu. Aqui, ó. Vem um pouquinho mais pra cá. A gente ia falar depois, nós vamos falar agora já, então. Tá é. aqui, ó. Marcelo. É. SOS Criança. É, vamos, vamos, vamo, vamo interromper a entrevista com Marcelo pro que quiser. Se... Tô na minha perna aqui, <laughs> Não, É muito grande, pesado. É, tá louco. Vai acabar quebrando a perna do homem. Vamos chamar o pessoal para essa essa corrente de solidariedade aí para essa força aí. Daqui a pouquinho, aí. eu vou dizer assim, pessoal, daqui a pouquinho vai encerrar aqui e nós às nove da noite, né? Nove e pouquinho, eu, eu estaremos ao vivo numa live em pro aos filhos do, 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 do Menezes, do, do, do Breno e do Arthur. Uhum. Que, né, a gente quer fazer um. um vou, ali cantar, eu vou cantar, eu vou cantar, eu e o Timothy, parceria também. Tudo bem, assim, cara, improviso e tal. Mas só que uhum. não é o um improviso, é isso aí, cara. Eu tô querendo deixar assim, o um, pessoal. Depois de entrar na live, tem um Pix ali. Sim. dê uma mãozinha, tá? Deu uma mãozinha para essas crianças. Eles têm até o dia 27, a gente tem até o dia 27 de. Agora, 27 de janeiro, para fazer um depósito lá para matricular eles na, na escolinha deles lá. Enfim, não vou entrar em detalhes. Uhum. Tá? Preciso Show. disso aí. Aí eu falei, eu disse isso pro, pro Menezes, eu falei, disse assim, cara, eu vou fazer uma live. Eu não gosto, muito eu vou ser sincero, não gosto muito de fazer live. Não gosto. Não... A pandemia me deixou com asco de, de live. <laughs> é diferente de chegar ao vivo e tal. Tá? A Sim. live é uma coisa que ela te deixa, deixa tu muito preso ali, né? Um travado, e o cara tá te né? escutando no celular, né? Eu, ah, sei lá, é complicado, mas eu vou fazer isso aí, vou, sei lá, o Machado tá longe, eu vou arrumar um gaiteiro, eu vou fazer, vamos fazer. Tá. Aí tem, tem, vai ser uma produtora ali de Canoas, o pessoal da Arpa, se colocar à disposição com a estrutura, tudo de última hora, cara. Show. Eu digo assim, a, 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 essas coisas que nós estávamos conversando antes, né, pegar o gancho da questão da... A, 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 a providência a, a, ela não falha cara a providência né a providência ajuda a, ela o invisível tá conspirando pelo bem cara Sim, não. sabe então é em todas as áreas em tudo, tudo. né claro que a gente eu, eu eu tento na minha maneira com o que eu faço hoje né, levar uma mensagem que eu possa sensibilizar as pessoas né a gente se ajudar, vamos dar, vamos ajudar. Eu sei que tem um monte de gente que precisa, necessita, eu sei. Mas nesse momento, quem está aqui é o Menezes, a Camila, o papai e a mamãe deles. E eles, eles não pediram. Eu fui ao encontro. Eles colocaram ali, fizeram, né? Colocando o pessoal que pudesse dar uma força. E eu disse assim, pô, da outra vez nós fizemos uma vez uma ação, né? O Thiago lá, no futebol. Fizemos e juntou o pessoal. Fui eu, o Sandro Coelho, um monte de gente, pessoal. E foi bacana, né? Bah, bah, foi legal. Foi, é. É. Então essas coisas, entendeu? Às vezes eu digo assim: a gente, tem, a gente é muito preguiçoso. Eu falo por mim. É um pix ali e tal. Pô, podia fazer um pix ali agora já. Aí daqui a pouco eu vou fazer. Aí, né? Depois eu faço. <laughs> e esqueci de fazer. Então, às vezes, cara, é cinco pila, é 2 pila, é dez pila, né? O importante é a corrente, é, é nós agregarmos elos, né? A gente tá sempre junto e tal. Eu tenho o meu pessoal do grupo do WhatsApp ali, o pessoal são pessoas maravilhosas, tem cento e poucas pessoas ali, são tudo gente boa. Eu falei para eles: ó oh, gente, pega ali 18 pila, entre nós aqui, 18 reais, nós vamos atingir o objetivo aí, que nem diz o. Você é, sai é, é na urina, isso aí, é, né? A gente yeah. assente, cara. Pila é cara. pila uma cerveja que eu tomei ontem, então essas coisas. A. Ah, e o Menezes, na verdade, ele veio aqui, porque eu pedi pra ele, como ele são de gravata aí, assim, oh, eu vou estar ali no... né? Às oito da noite, antes de ir pro programa, lá pra live, nós vamos ali fazer um programa com, com o Daniel. Então a gente podia até dar para dar um toque, dar uma claro. reforçada, né? E o bacana é o seguinte, Daniel, que durante o dia, hoje aí já tem, ele nem sabe, eu já vou falar agora. Né? Tem um monte de ali, cara. A, cuida O pessoal Camila, já, o pessoal já Camila, tá. Camila, te liga, Camila. Que ele tá escondendo o jogo, <laughs> o Danete falou de certo. Que bom. É, dá uma olhada lá. Glória a Deus. Amém. É. Então, assim, acho que assim, o mundo vai melhorar, viu? Vai melhorar. Ah eu, tenho, vai. ah, eu tenho um cara que acredita no mundo e nas pessoas sou eu, cara. Ah, eu acho que quem tem fé acredita que vai melhorar para todos, né? Não tem, tu tendo fé é o principal. É verdade, né? é, não apagando a tua luz interior, tudo vai dar certo. Eu penso dessa forma e vai, vai dar com já certeza. certeza. Mas é que nem diz uma frase de eu ouvi, assim, ó. Não adianta. Todo mundo, todo mundo tem luz, né? Quem faz a diferença é quem ilumina, né? Não adianta. Poder. Sim. Tu tem que ligar ali o vai <laughs> liga pra tua luz, né? Pra tua luz. Sim. Refletir. É isso aí. Então, é isso aí, menino. Né? Vim na verdade para os profissionais. Pra... Eu disse para ele: vem ali, vai ali, chum, dá uma eu ali. Foi porque... até uma surpresa, eu não sabia. Vim rapidinho, ele me mandou uma mensagem, né? É. Que show. rapidinho para ajustar justamente para os meus filhos também, né? Tá, que é bastante alto. Eu quero Sim. tomar o tempo também. Eu sei não, que... não, esse aqui tem é a gente lá, que né? comanda, não tem problema. Vou frouxar aqui um pouco. Vai, fica à vontade. Tem xingo aí que eu estou sem massa. <laughs> né? <Eu> vou Tu tirar? Não, tu vai tirar e vou botar. Aí a gente gasta bastante, Romero. Eu tenho. Deu paralisia cerebral. Na hora de no parto, uhum. rolou o cordão umbilical no pescoço e deu sequela. Faltou oxigênio no cérebro. Sim, oxigenação. Aí, ficou com sequelas, né? aí o que aconteceu? Ele, princípio, até um ano a gente não percebe. Beto não vê, né? Sim. Aí a gente vê que ele não ficava sentado. Uma série de fatores ali. vamos atrapalhando a entrevista. Não, Vai, não, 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 vai não, brigar não. comigo agora. Be depois eu e o Marcelo vamos até beirar as oito. Sai daqui. Eu só, eu só vou. É, é, Para vai... é só bobagem. <laughs> claro, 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 de nada, não nada, é coisa de, pode... de, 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 da música, isso aí. À vontade, pode falar. Não, então aí o que acontece? Precisou de terapia. A gente fez uma série de exames nele na época. Sim. E você sabe, né? Eu e minha esposa, eu sou professor. O salário do professor não é um salário Sim. bom, assim. É. Então o que, que acontece? A gente precisou, né, investir nisso. Procuramos o poder público para nos ajudar. Para variar não ajudaram com nada. Hum. A gente não tem ajuda nenhuma. A situação é bem complicada, Sim. porque tudo depende dos meus gastos, né? Eu Sim. como eu sou aposentado, a minha aposentadoria ela vai até um limite, né? E aí a gente depende daquilo ali. Claro. Depois, há cerca de um ano e meio atrás, descobrimos que o nosso filho mais novo, o Arthur, que eu, também que o seu Marcelo vai vai fazer a live, Sim, ajudar. vai ajudar. Ele é autista. Então hum. eu tenho um com paralisia cerebral e um autista. É um autismo grau leve, assim, mas precisa também. Sim, tem, que, tem que, que ter o eles... cuidado. O é é, que, que eles precisam? De fisioterapia, muito, fonoaudióloga, terapeuta ocupacional, nutricionista, neuropediatra, neurologista, psicólogo e também é, fazer hidroginástica e ecoterapia também. Tudo e isso aí é um custo pesado. Então, isso tudo. são oito mil reais por mês. Você tem uma noção que eu gasto, Nossa né? Não senhora. é brincadeira. Oito mil por mês. Então, assim, ó, além de tudo isso, a gente tem que comer, vestir, pagar, claro. A conta, né? Todo claro. Então, assim, ó, a gente vive com orçamentos um orçamento esgelado, assim. Sim, né? então, graças às ações que nem do seu Marcelo, dos amigos que a gente tem, que a gente consegue. E eu vou descontar uma coisa para o senhor: como, como o senhor estava falando antes. Já chamar mais uma vez o senhor, vamos parar a ah, entrevista. Tá, é moda de falar, não, é não, é não, de falar não, perdão. Está lá eu, em cima, eu, ele tá lá eu, é ele que está lá cuidando da mim, gente. É moda de falar. Ah, para você, você ver. Mas não precisa ah, senhor. Tá bom. Ah, a gente tem um grupo de amigos assim no Facebook, né? o pessoal participa assim, para ver as ações. A gente posta o que os meninos estão fazendo, a gente presta conta também das ajudas. né? E tem muitas pessoas que chegam a nós para a gente ajudar. Por que Show, então o que a gente fez? A gente montou paralelo ao trabalho com meus filhos, com o Breno e com o Arthur, a gente montou uma ONG. E aí a gente chamou Amigos do Breno, que são os amigos do Sim. Breno. E essa ONG, por enquanto, a gente está gatinhando. A gente, a gente junta recursos para ajudar outras pessoas. Então, eu já tenho lá em casa três cadeiras de roda usadas, duas do Breno, uma eu ganhei de doação, duas antigas que não servem mais nele. Que a gente tem roupa, alimento, coisa que eu ganho. Tem grupos de pessoas que nos, nos ajudam. O pessoal do grupo ali do WhatsApp que nos ajuda. Uhum. Ontem, por exemplo, uma mãe entrou em contato que o filho tem leucemia, está fazendo as, aquelas quimioterapia. E ele é, deu Covid na né, criança. Bah. Aí tá numa situação complicadíssima. Daí a gente entrou, a gente, vamos ajudar essa mãe quem puder ajuda. Aí muitas pessoas foram até lá doar sangue, Show. teve um trabalho bacana assim. Então muitas vezes eu não tenho tempo de ir, porque eu também tenho que lutar pelos filhos. Sim, meus tem os então, compromissos. os amigos fazem tudo. Que bom. Então olha, é como, como você falou, é uma, uma corrente, né? E aí a luz das pessoas ajuda outras. Se a gente consegue ajudar outras pessoas. É, eu falei para Marcelo, é gente boa junta gente boa, né? E é, todo mundo se ajuda. Deus. Vou dizer para o senhor assim que para você assim, <laughs> é, olha a gente tinha um senhor semana passada de uns 60 anos ele tinha problema de coluna ele não andava mais eu uhum. acho que tem um câncer na coluna não lembro bem o caso dois anos esperando uma cama hospitalar e aí o governo prefeitura etc não, nada né aí a gente correu colocou na, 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 na nossa na página ali do, do Facebook né que nos ajuda essas conseguimos a cama para o homem. Tava numa alegria só. Agora a bah. família consegue lidar com ele em pé assim. Coisa que o governo podia fazer. Sim. Por que, que não ajudam? Eu não sei. Eu, é. não sei qual é a tramitação. Que a gente envia os documentos, uma resposta não vem. A gente pede. Eu já pedi ajuda também, mas não vem, né? Sim. E a gente depende dos recursos e da, da ajuda dos amigos. É como a gente faz. Então Isso. eu vim aqui para agradecer. Mas. É, obrigado pelo espaço e quero tomar tempo aí. Não, né, o, tá, né, o Marcelo, a, a partir do momento que ele me comentou da, da live e tal, né? A gente até vai abrir o jogo para pessoal, que a gente está gravando, ela está gravada aqui. Mas a partir do momento que o Marcelo comentou, ele prontamente, eu digo, cara, me manda as identificações, o Pix, vamos botar na tela aqui afinal e tá na tela, vai na tela, vai estar tá no podcast, vai ficar o um podcast ali. O pessoal que vai estar tá ouvindo pelo Spotify, que é, a, o áudio já vai para o Spotify também. O Pix da mãe, o nome da mãe é Camila e o CPF é o 026 400 590 -25. Tá? A mãe é Camila e você vai estar tá ajudando aí com 10, 5, 10, 15, 20 reais o Breno e o Arthur, tá? E o Marcelo tá movimentando esse SOS Criança Gaúcha e a gente precisa desse pessoal que nos acompanha no Spotify, no Facebook, no YouTube. Não tem horário, o Pix é direto, então tu vai estar tá sempre contribuindo. Todo mundo é muito bem-vindo. E eu agradeço pela visita, foi uma surpresa mesmo, não sabia que o senhor ia vir aqui. Não, não, que eu... eu o Marcelo falou, não, vai lá que a gente dá, que um, show. dá um podcast, eu já vou lá já aproveito e nos colocamos à disposição também se quiser colocar alguma coisa, a gente tem esse grupo de amigos da ONG lá que, que bastante gente vem, vem, vem sim, tá? sim, ajuda Porque foi uma coisa assim que a gente não tá bolando de fazer a gente pensou assim, não. Aí começaram a entrar pessoas pedindo, às vezes pede uma cesta básica, outro incendiou uma casa lá pro de roupa, sim, vai atrás e Cria uma tudo. corrente de solidariedade, né? É. E é o que a gente precisa hoje. E a gente pode ajudar. Como é que a gente pode ajudar? Se a gente puder ajudar no, nesse projeto do SOS Criança, a gente ajuda de alguma maneira também, né? O pessoal é bacana nos estende. É a segunda vez que, que o Marcelo nos ajuda. Não, o Marcelo, né? ele é quietão, é, é meio louco, ajude. mas é parceria. Não, é, já já fui, primeiro. Os quantos shows dele eu ia, eu, que eu, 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 eu fui de CTG. É, ele tempo, é, é ruim, mas então. é bom. <risos> <risos> Tem quem não gosta, né, Marcelo? Mas graças a Deus tem mais ah, gente gostando. Vou te falar uma coisa. Nem Jesus agrada todo mundo. Verdade. Eu, vou falar, eu vou te falar uma frase assim. Leva contigo, tá? Eu ouvi, uma, eu ouvi uma, essa frase, nunca mais esqueci. Eu vou fazer uma música aí no um refrão sobre isso. Como é, bom, como é bom ser bom. Como é bom ser bom. É uma frase que eu não esqueci mais. Como é bom ser bom. Porque quando tu age tu tens a atitude em olhar pelo próximo, seja do que for, ajudar a abrir uma porta, atravessar uma rua, uma gentileza, tudo que te remete à bondade, isso te promove uma vibração positiva de bem-estar ímpar. Quando eu descobri isso... No ano passado? Não. Eu sou bonzinho, já faz algum tempo. Mas quando eu descobri isso... É, essa vibração a minha vida mudou muito porque eu via como é bom eu eu sempre dizer pessoa cara como é legal fazer alguém deixar alguém alegre né como é bom tu, tu é. ver a pessoa alegre né tu aquela sensação da pessoa quando dá que ela tem quando recebe uma notícia né a satisfação ah, a alegria a pessoa... a leveza né isso te eu, eu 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 a minha sensação é assim de, eu me encolho eu fico sabe tipo, <laughs> uma coisa assim um, é um né é um orgasmo diferenciado, né bem vezes, diferenciado é, é então, mas é eu, sabe que isso quando eu descobri isso aí, isso entrou para dentro da música, pegando o gancho da música, né uhum. eu sempre pensei assim eu preciso eu preciso eu necessito fazer uma música que promova essa sensação nas pessoas. Observe uma coisa indo além no Brasil no Brasil, eu sempre digo assim ó. Como é difícil encontrar hoje, né, uma referência, um ícone da música que tenha um repertório de músicas que te levem a essa sensação, sabe? Sem promiscuidade, sem não, com alegria na pureza, que tu escute aquela música e tu flutues. Sim. Nossa, coisa que coisa boa ouvir isso, prazerosa, sabe? né? Eu fui abençoado com o é sábado do dia. Sábado dia é uma música que não tem, cara. Eu, quando eu recebo os vídeos das pessoas ali churrasqueando, abraçada e coisa, eu vou lá e boto todos meus stories. Eu nem sei quem é. Olha que coisa linda isso. Olha que momento bonito. Sabe? Hum. Cara, isso para mim é a consequência e é o final de tudo. para mim. Entendeu? Tipo assim, se pudesse morrer amanhã, eu já, eu já tenho uma música que eu vou deixar um legado. Que eu sei que aquilo ali vai promover alegria dentro da casa das pessoas. Vai perpetuar por muito tempo. Eu muitos queria anos. fazer mais músicas assim. E é muito difícil. Eu sempre digo, é muito difícil, porque, no, como eu falei, no Brasil, se tu pegar, monta um repertório só de músicas assim, tu vai ter muita dificuldade. É. Por isso o sucesso da sofrência. Por isso o sucesso desse tipo de música. Porque parece que as pessoas <laughs> têm uma atração pelo sofrimento. É, e se identificam com essas músicas que, que vão de encontro uma, uma desgraça, né, de sentimento. Uma dor de corno. É, no, no a notícia é. ruim, a, a música parece que triste, faz. Um, esse... Isso é certo. fácil de fazer, né? Ah, Isso sim! Isso é fácil. Ah. É, eu digo, é um dom, né? A música é um dom. Ah, Porque a música eu, se é fosse dom. Fazer, eu morrendo. <laughs> um... nem, o... nem o dono do bar me vender fiado, eu não consigo cantar. Eu tenho certeza é. que conhecer o professor Guilherme é do Marcelo. Acho que o senhor começa a abrir o peito ah, e cantar, hein? Olha que eu vou te dizer. É, mas ela era professora, né? É, pô, você deve hoje. É professora. É. E eu estava, antes, antes de chegar aqui, eu estava comentando exatamente. Não vai, fica embora. <laughs> Dói o joelho? É. Olha é verdade, que tarde. Né? Ficou pitoco? <laughs> eu estava tava comentando, falando a respeito da tua própria profissão que o professor para mim seria a profissão hoje se fosse se eu fosse um governador seria mais mais remunerada teria um maior reconhecimento porque ela tem o poder transformador eu estava contando a minha própria história para eles que eu fui transformado né, no bom sentido transformado num profissional da música através de uma ação enfeitora de uma professora de música ela transformou não só a minha vida, a questão emocional, e, com, e ao mesmo tempo me deu a capacidade de ser um profissional do que eu, que eu faço hoje. 30... Isso. Devo Você ter contado. Estão é. vendo o Correio do Pouco aqui, vocês... é. Faz alguns anos. É. Viu? Então, então, se hoje eu estou né, é, com esse vírus, é graças a ela. Ela que me injetou. Então, essas coisas. O professor, ele... Esse, ele é, é que o dinheiro é dentro aquela coisa, né? É, não é o dinheiro que vai fazer, ah, mas é o dinheiro que vai vou fazer. De não, não a questão não é essa. Eu estou falando em dignidade. Eu estou falando, né? O um professor hoje, é, ah, o salário mínimo deveria ser 3.600. Então, o professor tem que ganhar isso no mínimo. Então, não um, tem que ganhar isso, entendeu? Então, é. O sistema, o nosso está ah, nós vamos entrar numa, numa área que é, é daí é, vai. É, isso rola da... debaixo dessa ponte. Passa muita água. Então, é isso, é isso aí, lidar. cara. Eu, isso que eu vou dizer: ó, eu, eu vou ajudar sempre vocês aí. Vocês não precisam nem só tu tem que parar com esse senhor aí. Para com isso, não, não. não é por velhice, não é por velhice, não. Mas não é, é a que questão da educação e criação. Eu é. entendo. É, o, mano, Robert, é, o Roberto que... Cope teve aqui, o Roberto Cope já com seus 70 e alguma, alguns anos, é, é. e ele, não tem que parar que esse senhor chama de Beto, tu e tal, daí eu entendo que é educação, é criação, mas pode, tu me deixa é, muito é, velho, vem não, mais pra perto de não, mim, mas tu mas tá é, muito longe, de gasta dizer Gasta um dinheirão, no cabeleireiro, pra escurecer o cabelo o senhor, o senhor, que ele tá enxergando um velho aqui, cara. O bucho quando chama de tio. É a barriga. É, é a é barriga, é a, é barriga, é é é a barriga. barriga. Mas eu tô <laughs> brincando, tô... Tô tirando onda para quebrar o gelo só, mas é, não, mas isso é verdade. Eu, em qualquer lugar que eu chego, é senhora, senhora é senhora. Isso é, é educação mesmo. É. E, e eu acho que não faz mal a ninguém. Uma vez a Hebe Camargo disse assim: é, Como é que ela disse? É uma, a, mas não, não não pelo tratamento pessoal. Ela, ela falou uma atriz que ficou de. A Hebe ficou de costas para essa atriz quando foi entrevistar o outro. E aí, ela se virou ligeiro depois e disse assim: Mata, me desculpa. Eu fiquei de costas para ti. Aí a Guria falou: Não dá bola, é Anjos não tem costas. Ah, acho. Aí a Ega olhou para ela e disse assim: Mas tem educação. <laughs> Puta. Cara. Ah, Deu um truco daqueles mano. que eu nunca mais. Ah, cara, nunca mais esqueci. <laughs> Tchê, então é o seguinte: vamos, vamos reforçar. O pessoal que está aqui acompanhando a gente no, no YouTube, no podcast. Pessoal, ajudar essa esse movimentação SSOS Criança Gaúcha é iniciativa do Marcelo para ajudar o Breno e o Arthur, tá? Quem nos acompanha no Spotify, anota o CPF da mãe, o nome da mãe é Camila. O CPF é 026 400 590 -25 pessoal do Spotify, pessoal do Facebook, pessoal aqui nos acompanhando no YouTube, dá essa força porque é gente da gente e, e o Marcelo tá apoiando a gente, apoia aqui também. Tá? Uma visita surpresa aqui no podcast, fiquei muito feliz em conhecer, ainda são meus conterrâneos aqui de gravataí aí. Então, pessoal, vamos ajudar porque não custa nada. dois três pila. O pai até falou que quer mandar um pila, ajuda. E pior que ajuda, porque tu consegue pagar uma conta no. Se tu tem. Se a conta é 15, tu tem 14 no banco, consegue pagar a conta? Não consegue. Se tiver um pila, manda, porque vai estar tá ajudando. E Deus dá em dobro, muito mais, e te ilumina o teu caminho, tá? É isso aí, temos que ajudar. O Marcelo tá agarrado, nós estamos agarrados aqui também, e, e se a gente não se ajudar, não é o pessoal lá de longe que vai ajudar. Estamos aqui, agarrado. Obrigado mesmo. Ah, que não, presença. Não, não, não. Ah, vou te contar, fui surpreendido. Ah, agradeço. Ó. Bah, Deus livre. E estamos agarrados. E vai ter live. É, vai, onde é que vai transmitir a live, Marcelo? É na ARPA produtora. Não, mas a transmissão vai é no teu. Ah, vai pro meu Instagram. No teu Instagram? É, o meu pessoal é. ali, porque ali eu, vou, eu tô fazendo dentro de casa, né? Sim. as pessoas próximas. Se os meus próximos não, não, não puderem ajudar, o que eu vou esperar do, do alheio? <laughs> né? Não. De é. abrir lá na página lá, para sei lá quantos mil tem lá. Sim. Lá. Show. É que eu falo. E eu, o pessoal pode eu pedir, eu pedir uma tocar. música, um sucesso, uma coisa, vai sair? Claro, pode, sai. se eu vou tocar. Se eu vou tocar, <laughs> eu vou tocar <laughs> pode pedir, não sei se eu toco, mas pode pedir. Aí é o um Pix, aí tem uma tabela aí. Ah, <laughs> é uma tabelinha extra. Ajuda, <laughs> tudo ajuda, meu Deus. Eu vou, eu vou cantar. Na verdade, eu vou ficar cantando o tempo todo, não vai ter conversa. Eu ah, não, tempo ah, tempo. Ah, que show! É. O pessoal gosta de bastante música assim e é, ajuda é, isso aí. É. Eu vou cantar. Bom, isso é essencial. então. É nesse, então. Bom, bom. Desculpa o senhor, viu? O senhor desculpa, isso, porque. Isso. Por, não, é para a cadeira, ele tirou de propósito. <laughs> que você tem que chegar e tirou a cadeira. Eu, agradecido, eu Só tenho a agradecer, né? Em primeiro lugar aqui. Ah. A gente emociona, ajudar o meu. Pode filhos, emocionar, assim. é bonito. É. Você tem boa. é. é. <laughs> Ah, meus Ai, filhos a gente luta há anos tá né? aí, não, aí. Eu, não, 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 velho, eu agradeço rapaz, não é, não é, homem, velho, a gente enfrenta umas batalhas difíceis aí luta, né é. mas é o que eu digo sempre, né se Deus te deu é porque confia que tu vai criar é, em minhas palavras eu digo assim Deus não dá é. carga maior que o lombo do burro é. então nós estamos aqui somos servos dele é. e ele está nos abençoando e cada vez junta mais pessoas abençoadas à nossa volta eu lhe entendo porque há quatro anos eu parei com a música. Eu tinha atingido o, o local que eu mais almejei, que era viver dela. E há quatro anos me bateu na cabeça de parar porque tinha nascido meu filho. Eu já contei essa história aqui, mas conto para ti pra te atualizar. E depois de quatro anos e meio, nós estávamos no litoral, na casa do meu sogro, na casinha de mostardas, e eu deitei com o meu piá e percebi ele se batendo à noite. E o meu filho tem epilepsia focal. E daí veio a resposta: por que, que me bateu a louca de parar é. com tudo que eu tinha almejado para minha vida? Então eu entendo o lado do Senhor, como um pai também, Amém. mas fique tranquilo que tudo vai dar certo, Deus está do nosso lado. Porque se a gente tem Ele no coração, não tem quem vá contra. Amém. Confirmação dele, é a confirmação. É. Então eu te entendo perfeitamente. Tá? É. E, gente... e Deus continue abençoando teus dois é. filhos, Amém. a todos nós, nos dando saúde para a gente correr atrás que é o principal é a saúde. E que tudo vai dar certo, com certeza. O pessoal aqui do YouTube vai fazer o papel. O pessoal lá com o Marcelão vai fazer o papel no Instagram. Estamos agarrados. E quem puder passar para os amigos, passa para os amigos. a gente tem que ajudar essa, essa turminha aí. E, e, e vamos fazer pelo próximo, né? No, no, assim como a gente está dando uma injeção de ânimo aqui para a questão do, do Arthur e do Breno, vamos fazer por mais pessoas também. Sim. Afinal, Deus nos dá em dobro. É, a gente tem, tem chegado, tem visto muitas pessoas com problemas e elas no Brasil eles, a gente paga os impostos faz tudo certinho mas na hora de ter o retorno sim. é essa luta é eu entendo prefeitura não ajuda governo do estado muito menos Brasília eu nem ser tão longe que é a gente tão longe da que gente, que gente né é. então a gente fica assim eu, né, a gente fica triste porque podia ter um apoio maior né sim e a gente vive dessa dificuldade e graças a Deus ele coloca pessoas assim no nosso meio que a gente pode contar né apesar da gente nunca ter sentado nunca ter conversado não se conhecer a fundo mas uh, Deus vai escolhendo esses caminhos para nós né isso aí e, e por incrível que pareça graças a Deus assim a gente nunca deixou de ter o que comer na minha casa Amém que as pessoas nos nem sei sentavo com eu desculpa e não, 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 não. Fico, vai dar certo, não te preocupa. guarde guarda as lágrimas para de noite Sim. que já tem Pix rodando aí, agora é, o pessoal vai lá. começar a mandar daqui, é, vai tudo na, na, no comando de Deus. Eu ter trazido meu filho hoje, mas é que o que, que acontece, né? Eu, ele, como ele é autista, não para, né? Sim, não, eu é sei, eu sei, eu sei. E o meu que é cadeirante, ele tem uma imunidade muito baixa, então a gente ah, tomou todos os cuidados claro. com ele, só se a gente fica em um lugar fechado com ele aberto, não tem problema. Ele pega muita coisa, em função de tudo isso, né? Sim, sim. Ele tem uma idade muito baixa. Então eu, eu brinco se passar alguém na esquina com algo um resfriado, ele pega. Não, então perfeitamente. eu vou, sempre represento, vou lá, né? Tô um Não, eu, eu tô todos. surpreso. A gente, a gente tá gravando o podcast, vai ao vivo depois, que o Marcelo, principalmente o Marcelo, me deu um quase um ataque cardíaco, né? Bah, eu combinei pra quinta-feira uma live. Eu digo, cara, calma, podemos gravar. <laughs> Dele, não, <laughs> tranquilo, beleza? Bah, não, beleza, eu vou lá pro, pro estúdio depois lá fazer a live. Eu digo, não, fica tranquilo, tamo aqui pra se ajudar. E prontamente eu pedi pra ele a, as identificações, vai ficar na tela, já falei no Spotify, pessoal, vamos ajudar, que Deus dá em dobro e agradeço vez. pela surpresa. O Marcelo não me falou que o senhor ia vir aqui. <laughs> pois, é. Agradeço, <laughs> Não, não sabia, só passei <laughs> endereço, mas não sabia. Então tá, mas gente, eu não vou atrapalhar. Não, agradeço não é atrapalho muito, nenhum. Obrigado. muito a oportunidade. Até, até, até daqui a pouco. Até, até daqui, daqui a pouco. pouco mais eu prazer em conhecê-lo, pai. Tá. Foi um prazer, tá. tudo de bom. Tarde, Sabe bom. o endereço agora, quando quiser vir aí tomar um mato, e fique à vontade. Ah, não, não, sabemos sim. Eu morei muitos anos aqui na rua Urbano Garcia, em cima Ah, foi? próximo? Próximo? Sim. Enfim, vai casando, sim vai ser muito bem-vindo só chegar tá pai abraço vai ficar vai ficar na tela pro pessoal aí então né o Pix da mãe Camila o pessoal manda aí faz aquela força que é muito bem-vindo amém Deus abençoe até a próxima valeu obrigado pela visita que surpresa aí um animal tu não me falou cara que massa isso eu tinha até esquecido tinha esquecido. Rapaz, eu tô disser, hoje começar a aparecer gente aí não ter surpresa. O tu vai estar tá hoje, eu vou estar tá lá em gravar. Tá aí lá, eu vou fazer um, um, o podcast, um podcast lá. Dá, um dia que é, ah, tu passa, pega aí a localização aí. É uma figura, eu me perdi até onde não estava no assunto. Véio. Tá em lugar nenhum, cara. Esse cara falando da minha vida, minha vida é uma bobagem. <laughs> Eu sempre digo que o importante é o fim, cara. O importante é o fim. Não, é onde, não onde é que fim, tu tá aí. agora. Ah, não. Ah, onde momento tu tá presente, agora, entendeu? Claro. O que, que tá acontecendo? O que, que tu tá fazendo de útil, criatura? Já ajeitou o É da bola, que também aqui é. Eu vou ter que cantar ou eu tenho que. não, não precisa. Não. Por isso que não tem audiência nesse programa. Né? Ah! <laughs> Muito obrigado, pode de boa. <laughs> que tal? Ô, Marcelo, Matos, mas não é... só cantar, porque eu falei brincando isso, não, hum. tô brincando. Não, não, eu sei. Claro que é lógico, é sério. Mas é, o, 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 o que acontece assim, ó. O cara, uma das coisas que eu enchi o saco de live, tu queria levar uma, uma mensagem bacana, aí já entrava um papo um, um, um de alta. Vendo o Fuca Verde, 70. Pô, os <laughs> caras Palmeiras, não sei o quê. Esses caras estão de brincadeira, né, cara? Pô, tô falando uma coisa séria, esses caras. Aí, ah, aí, que hora vai sair o fundo da grota? Que hora vai não que o quê? Eu disse assim, pô, cara, vamos fazer mais live. Pensei assim. É, eu a pior... assim, eu não vamos mais fazer mais nada no YouTube. Eu, gente mal educado. É, e pior que acontece, Ninguém né? Ninguém te obriga a ficar ali. Pra que ficar fazendo isso? Né? Eu penso assim. Sim. Se entrei uns colegas aí, os caras, pô, fazer uma apresentação bonita. Ele Na hora que eu fui comentar, entrou um cara. Ah, mas falou uma, uma porcaria ali. Eu disse assim: Cara, por que eu não aprendo, né, cara? Não vou entrar mais, nunca mais. <laughs> assim que proibir essas pessoas. aí tinha que pegar o IP deles. Né? IP é. que chama, né? É, IP. Que entrar no IP deles lá e Bloquear, chamar, a chamar a delegacia. Ah, é, ah, vá, quer é, que saber se teu comentário é triste, infeliz... Ô, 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 ô Marcelo, vamos e viemos. é pessoa sacanagem, tem... é pra sacanagem, Não, né? claro é, que para é, é sério. pra incomodar. É. Nós, graças a Deus, aqui sempre tranquilos. Desfoca as pessoas que estão curtindo, que estão né, levando ali... Eu nunca, nunca esperei, nunca esperei que ficar assim, que elogio e coisa e tal. Mas também é complicado não ficar fazendo esse um tipo de coisa assim, né? Sim. Com os culachos as coitadas criaturas ali vendendo o peixe deles. É, isso é, é complicado. Tá, ah, aí o Marcelo, vamos retomando. O Marcelo despertou na questão do violão e da voz. Sim, aí eu comecei, né? né? Através Depois... da professora, que foi, assim, ó, um anjo na tua vida. E, Depois... e quando bolou aquele estralo assim para ir pro profissional? É. Já foi direto a ideia do Tia Barbaridade? Com Não, é, nós paramos no banco, né? Ah, é, tu tinha retornado ali aos 19 no banco? Era bancário, e tal, né? era, bancário, uhum. era um... oh, coisa boa. Eu fiquei no banco dois anos e meio de Caixa Executivo. Caixa Executivo. Sabe que é Caixa Executivo, cara? Tu olha o um nome assim que... Oh, esse cara ganhava bem, hein? Sim. Cara, não ganhava mal pra, pra época e idade. Solteiro. Era namorado da, da minha primeira da minha primeira esposa, lá da, da 25 quinta era, era namorado dela, o Sim. meu filho. Brincando, que nem se ligou. Mas eu. E ela, inclusive, trabalhava no banco também. Na época, ela, trabalhávamos juntos, mas ninguém podia saber que nós tínhamos algum tipo de relação. Mas eu era caixa executivo caixa executivo. Eu era posto, posto avançado. sete horas da manhã, eu entrava na, na agência, e aí eu ficava. Às nove horas da manhã, eu saía. Bom, olha só, sete horas, cada sete às nove sem fazer nada, coçando. E aí, às nove, pegava, o tesoureiro chegava, o subadjunto sub era, é cheio de sub não sei o quê, um monte de função. É cheio né, de carro, né? Aí eu lá abri o um cofre lá e me dava os trocos. E eu saía da agência, pegava um ônibus de linha, ia lá pra perimetral lá, na, perto da zero hora, lá, que tinha, lá ali, tinha o. Onde é, onde é o IPTC hoje? Uhum. Tinha o SMT. Que era o negócio lá. Eu ia lá para cobrar a taxa dos taxistas, né? Todos os dias. Aí voltava, ficava. Era, era abrir às nove e às dez. Era acho, por aí. Quando um, nove nasci às onze. O, o horário antigo era às onze. Acho que era. É. E aí eu vim embora. Tomava o expor dos taxistas direto. E eu, eu, eu saía dali e pegava onde, com Pega o dinheiro, olha só, fazia transporte do numerário, era carro forte também. Bata, tá louco! <laughs> Sabe que o dia que, que eu, eu saí do banco, saí na bolsa? Olha como é que eu saí do banco. Aí eu come, Aí era assim, ó. Eu tava, eu acho que eu tava terminando o segundo grau. Era o último ano, aquela palcatrua lá, lá de São José. E aí eu tava. E aí eu comecei a tocar no Barbaridade de Noite, o bar. Foi onde eu comecei profissionalmente. No bar. o nome do bar era barbaridade barbaridade ó oh. ali, ali eu comecei foi ali então aí eu e aí eu, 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 eu dormia pouco naquela época uhum. fiquei dois anos indo dormindo pouco porque eu tinha que trabalhar de manhã e aí eu aí um dia foi à turma do banco lá para e tal, tá, fazer mosquete e tal ninguém gostava de música gaúcha mas eles iam lá para prestigiar e tal aí eu fui no, naquela semana meu gerente de serviço, o deu, me chama na mesa dele, você assim. Sentei. Ele não era muito o que falar, nem lembra a voz do cara, ele falava baixinho assim, sim, sim. Uhum. Sentei. Sentei, assim, Tentei, ia acontecer alguma coisa. Deus Promoção é. não é. <laughs> passe dormindo no caixa ali, porque eu chegava, bah, de manhã. Sim, corrida, poder, mas né, imagina? Eu, eu desconectava direto, assim, pum quebra de caixa era direto. Ah, eu acho que eu fui um dos responsáveis por ter falido o Banco Nacional do Magalhães <laughs> Pinto. De tanto quebra de caixa que eu tive. Bárbaro, eu apagava, cara. Eu nunca acertava, nunca. Me meu tesoureiro enlouqueceu. Meu tesoureiro ficou foi internado depois daquela época que saiu. Eu sempre me culpando, né? Será que eu ajudei esse cara a ficar louco? <laughs> Rapaz. Puta merda. <laughs> aí, eu, sabe que eu, eu. Aí eu disse assim. Ah, uma... Aí o meu tesoureiro, o meu gerente, chegou assim: Ó, oh, você quer dizer que eu, vou... eu tô com... vou te demitindo, tá? Ué? E eu, por quê? Eu... Sim, mas aconteceu alguma coisa grave? <risos> aconteceu alguma <laughs> direto, quebra de caixa tal, mas grave. E, não. Eu fui ali, eu eu o pessoal foi ali semana, né? Foram te prestigiar lá no lugar que tu toca. Eu fui, mas não te vi, não, eu não entrei. Mas eu fiquei escutando tocar. Ó, oh, e queria te dar parabéns. Eu vou te ser assim, sincero, tu tem que investir. Na carreira de músico. Ah, mas e o senhor precisa me demitir? <laughs> que força que estão tá me dando? Sim. Isso não é... Como é que ele usou? Eu falou. Tipo assim, que não era, não era. Eu não tava sendo justo comigo mesmo. Tipo assim. Que eu tinha que entrar de cabeça na música. Mergulhar e... Com mas eu dependo o dinheiro do banco pra comprar minhas coisinhas e tá, tal, tá, tá, tá. Não, mas vai ganhar muito mais dinheiro. Tem talento, eu vi que tu canta bem. E investe na carreira, faz isso, faz capaz Marcelo, um gerente de serviço do meu do banco, né? Te, te botou pra rua para te dar mais um impulso, pagou, pagou bem, tipo assim, certo? sim. E eu fiquei aquilo ali com uma gratidão, sabe? Com e aí eu, depois dos dois anos foi passou, depois me reencontrei, comecei a reencontrar o pessoal da época e o pessoal, e aí, como, é, como é que tu tá? Eu disse, ah, tô bem bem fudido, né? é. É, do banco, não tem mais aquelas moedas lá. Tá, mas tu não botou na justiça! <laughs> vamos botar na justiça? Pagou direitinho e tal. Mas tu é trouxa. Mas que o fulano botou na justiça, como pegou comprou um deu entrar no apartamento, outro, não sei o que sei o que, não sei o que. Tá, mas. Vai lá no sindicato, né época lá, lá as greves. O uhum. PT o pt entrando, o PT entrando na mente do povo, Sim. né? Entrando dentro das escola, entrando dentro e dos bancos. aí não, vai no sindicato ali do do do, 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 do tudo é, era não. sindicato, né? É. Pro Aí. pequena calçada, vai no sindicato. É, no sindicato calçada. ali Tinha que esse eles, que... eles encaminho tudo direitinho é. ali, tudo é. lá e tal e tal. E eu não fui. Cara, se tem uma coisa eu sou um cara, cara. Eu... Mas eu posso ter todas... Eles podem me chamar de tudo agora aqui, de é tudo que quiser. Mas se tem uma coisa que eu tenho nesse aspecto é eu tenho consideração. o Cara, foi legal comigo. Não, claro, tu ganhou, lucrou comigo, e tal. Cara, o que a gente combinou foi tratado, cumpriu. Pra mim, acabou ali. Eu, Fica camisade, mas... a amizade, mas. Agora vem alguém chegar para mim e dizer assim: Mas como que tu saiu, do, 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 do... Tu saiu com a mão à frente, outra atrás? que tá, tá. os direitos, teus direitos? Cara, enquanto eu trabalhei, eu recebi. Entendeu? E quando eu saí, houve o um reconhecimento, me pagar direitinho. Agora, o que, que eu vou buscar mais? O quê? porque o sindicato, vai-te, vai-te, vai, vai, vai uhum. caminhar, aí, cara, e eu fiquei com, e aí que traz essa coisa, né, e eu carreguei comigo, foi a maior recompensa, que foi essa conversa, esse diálogo que ele teve comigo no dia da minha demissão, esse empurrão, a injeção, a injeção. né, e por uma nova etapa, né, fortaleceu, né, Bah? Porque isso é outra coisa muito importante. Às vezes eu tenho muito cuidado, às vezes, né? Se tem uma coisa assim, até te peço, desculpa, é brincadeira que eu falei ali aquela hora. Ah, eu, ah, não tem música, não tem audiência. Não tem audiência? Não, é assim, capaz. Fala, fala, eu falo muita bobagem, cara. Não. Eu, eu, tenho, eu tenho que me disciplinar. Isso é um Mas recinto, se, eu, né? se, eu, se eu fosse a questão de ter música, eu não fazia é. o podcast. Aqui é quando é o ser humano. Música, depois a gente vê se faz um esquema de música. É. Mas agora não tenho que conhecer a pessoa. Você dizer assim para mim até porque a tua música é ruim cara não é ah, é, nada, né? uh -huh, é uma das é músicas que, que motivou eu e cantar ah, é ruim é, tá louco na cabeça então aí então isso é o maior é a, a, a maior moeda que eu tive e carrego até hoje né é isso é isso é para tudo na vida entendeu sim isso foi na minha profissão de bancário um dia lá Ajudei a quebrar o Banco Nacional, de certa forma, né? <laughs> Os, que... Os quebra de caixa. E... Ai, ai, ai. e depois eu. A minha vida é tanta assim, a minha linha do tempo é tão difícil de organizar, porque eu, tipo assim, eu, sempre... eu nunca fui metódico. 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 Organizado. Sistemático. Uhum. Não, eu sempre fui uma baderna uh, mental. Então, ao mesmo tempo que nessa época eu estava ali. Uh eu comecei, eu, eu comecei, eu ia muito a TAPS. Eu uhum. tentei casa lá, moro lá, tem pessoas que são é, meus familiares espirituais, eu digo. Porque eu me criei com eles, aprendi muitas coisas com eles, e acabei construindo lá, e, e hoje tenho casa lá também. Já está uns dois anos, já faz anos da pandemia que eu não vou lá, não apareço. Mas mora o pessoal lá e tal, enfim. Em TAPS eu frequentava, eu ia direto, final de semana e tal, e tal. Então lá, aí é que eu quero chegar. Lá foi a primeira vez que eu fui, acho que com 16, 17 anos, 15, sei lá que tela tinha. Foi o meu primeiro contato com uma, com a lida do campo, lá, numa fazenda, numa marcação. Uhum. Foi a primeira vez que eu tive esse contato, né? E aquilo me chamou muita atenção, porque eu achei aquilo ali um. Porque eu sou uma pessoa que eu gosto muitas coisas, da alegria, da, da, sabe? Eu gosto. Eu, eu gosto de ficar olhando as pessoas alegres eu, não eu, né eu gosto de, isso me dá uma alegria, como é bom ser bom uhum. e então e aí eu vi aquilo lá e foi a primeira vez que eu comi bago de touro ali, comi o um bago de touro me sem saber ah, que legal, cara aí. ali, esse ginete primeira vez lá você não tinha força de segurar é, ah, tu teve o contato, né o primeiro contato então aquilo ali eu peguei um peguei um carinho sabe para aquilo ali as pessoas o o, o a, na simplicidade o fino trato do, do, do pessoal trabalhava os capataz, o pessoal que trabalhava e são coisas que vão pro resto da vida né aquilo ali e aquilo ali tinha, e aquilo ali são tijolos que entraram na construção né do teu prédio ou para mim né, no meu coração eu tenho aquilo ali sempre guardado foi uma espécie de iniciação e isso quando eu canto uma música campeira, mesmo não sendo um campeiro por ter nascido no campo, ter Sim. sido né do interior, é isso que me remete à emoção naquela hora que eu interpreto, que eu trago dentro de mim essas, essa esse sentimento em cima dessa né, dessa experiência de ter conhecido pessoas, aí depois ao longo vem conhecendo assim é, mais é, outros lugares né uhum. que eu fui para fora, então eu, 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 na verdade, eu sempre trabalhei a minha sensibilidade sempre canalizei na música de uma forma sempre positiva, sempre pensando nas pessoas sempre o meu lado empata, né uhum. eu sou um empata, tem outra palavra uma vez serve <laughs> para mim, se assim, bato ah, é um empata não sei o que, não sei o que e eu sei é, o que que é isso, é bom, é ruim, o que que é isso não, isso é legal e tal te preocupa muito com os outros, Ah, tá? Mas isso é uma droga, então, tá, porque eu não me preocupa comigo. Bom, aí é outra questão. Tem dois lados. Vai estudar né? isso aí. É. Mas aí então, tio, eu, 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 eu comecei assim, aí a música foi entrando, entrou em barbaridade. Eu ainda era bancário ainda. Eu, eu primeira vez que eu entrei no bar lá, que eu vi, que eu fui uhum. lá, no barbaridade, foi porque o meu irmão, que era gaiteiro, tinha 16 anos, menos, até 15 anos. Ele era o, o, o sanfoneiro lá, o gaiteiro do, do outro cara, que tocava na casa, chamava ah, de o Valdinho. já estava, já em função? Então, Quem começou cedo. E aí eu. Eu fui lá. Ah, Foi do banco, fui lá tomar um chopezinho, prestigiar meu irmão. Ah, mas quando eu sentei na mesa e vi o. o, o os caras... Ele começou a cantar o cara e ele, gato violão. Ah, começou a me dar um troço por dentro assim, o que é isso? Um legal, é né? Um bacana mesmo. O cara com essa roupa aí, xiripá. nunca tinha visto um cara cantando de xiripá, Sim. na verdade. Eu não tinha visto ao vivo assim. Esse cara, que interessante. Esse cara é um cara jovem. Pô, tá aí, cara? Tá aí o que falta pra essa música aí, cara? Gente jovem cantando, fazendo esse som assim vou fazer um parênteses agora em relação à música, ao gênero uhum. que o gênero gaúcho. O gênero gaúcho sempre é associado ao velho, né? O, ao antigo. Sempre, né? né? É. Ao velho, velho sim, antigo, é. Sempre de uma forma, tipo assim, isso aí é música pra velho curtir, não é pra... Pra, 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 pra jovem. Usada, é. Não é? é? E eu pensava assim, mas onde é que tá o problema disso? E eu me lembro que a primeira vez que eu fui num baile gaúcho, né? E ah, cara, eu fiquei... Eu fiquei... Cara, que trouxe, que trouxe o legal E eu adorava ver a rancheira, eu adorava a rancheira. Cara, eu tenho que aprender a dançar isso aí, eu ficava ali na hora. Ah, já saí na hora, lá peguei. Lá, lá, a guria, a guria que tirou pra dançar. Vamos dançar? Disse, vamos, claro, vamos. E aí, já saí pulando na rancheira, dançado. cara, eu não queria mais parar. Não queria mais parar. Achei aquilo ali. sabe coisas que mexeram comigo. Foi conquistando automático. E aí não teve mais volta. Fiquei viralizado. Aí. Uh, tu, tem questão, tu tem razão mesmo. A, a primeira dama do município me, me xingou, porque eu falei, os velhos, falei uma vez, falei assim, os velhos, ela me xingou, mandou um artes. Como muito chama um idoso de velho? chamamos de um idoso, mas não interessa. Não usa mais essa palavra velho. Isso, ah, é força de expressão. É não, essa expressão, não, a questão coloquial, é assim, não. tá, mas não usa mais, Marcelinho. É, é que tu, tu colocou. Uma pessoa, tu, uma pessoa que tem influência. Ah, tu, tá bom, tá é, bom, bom. É daí tá aquele bom, negócio né? que ai, não chama. Eles começam meio que dividir dividir. Ah, é velho, é experiente, é mais antigo. assim Ancião, casa tudo junto aqui não estamos em casa é, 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 é não estou é, é, desrespeitando né, mas em um nenhum aqui, momento só, né capaz. uma forma de, de ilustração só de dizer que antigamente as músicas é, eram associadas a música gaúcha sempre foi associada é. aos mais velhos mais antigos mais experientes é. É. que quando Sim. se falava é quando se falava em música gaúcha teixeirinha é gildo, é é gildo hoje me chamam de dinossauro já né não, até ah, eu não fui é... <laughs> eu que não fui então já é dinossauro eu posso falar. Então, assim, é, então, aí ali observei os dois tocando, né? Ah, dois caras jovens, meu. Falta só um. Alguém que pensasse, investisse. Bum! Aparece o Borgatinho Borghetti. O LP. Não, aparece o LP dele, é lançado. Capa preto e branco, renovando, chutado o balde na época, né? Uhum. Instrumental de gaita. Quando eu escutei aquilo ali, eu disse, ah, é isso aí que eu penso. É isso aí que falta. Quando eu vi aquele disco ali, eu disse: é isso aí, ó. Tá, mas agora tem que fazer, tem que fazer música. Tem que cantar música gaúcha com, com, essa, com essa coisa mais jovial, com, né? Uhum. Tem que buscar um, um, um equilíbrio do, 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 do cara do dia a dia para trazer eles pra cá, que nem aconteceu comigo, sabe? Tudo isso. Foi... Fazer esse atrativo, esse imã pra o pessoal vir. É. Aí eu fui cara, assim comecei a pensar mais, né, sobre como fazer isso. Eu comecei a, a a procurar profissionais, né, da área. Sim. Eu, né, na época eu conversava muito com o Telos Pracheds, GTF, né, um revolucionário e tal. Mas ele vivia o dia a dia de tudo. No, um dia entrevistar esse cara tu vai te assustar, meu. Eu, eles vão, eles tiram do ar teu YouTube, das coisas que ele vai dizer. Capaz seria hoje ele abriria a boca eu tinha, uma... eu tinha um eu perdi cara eu perdi o material tudo que eu tinha eu fiz uma entrevista com ele ah, ele descasca coisa assim que nem imagino que acaba com o movimento gaúcho ah, eu imagino <laughs> termina, tem... termina com o movimento gaúcho <laughs> mas o que eu quero dizer assim ó, é que uh, uh, tudo gira a gente que eu, eu na verdade eu entrei nunca pe... nunca entrei na música gaúcha pensando em ganhar dinheiro um dia eu entrei com dentro do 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 do, do, assim, da, do, do puritanismo né? da pureza de né? fazer uma assim, coisa caralho, nova se aquele... satisfazer um trazer cara, o jovem pra cá um ligão, cara, os caras pessoas bonitas de pilcha, de uma roupa típica eu dizia assim eu sempre pensava assim mas ah, isso não tem lugar nenhum cara por que que não não valorizam mais isso eu sempre questionava né por que isso né, cara? por que que não foi aí que aí eu, um dia, eles estavam tocando, eu comecei a ir mais seguido ver eles, uhum. lá. E aí eu tinha um bombo leguero lá. Uhum. Eu toco, né, <laughs> cara? Um bombo leguero a gente toca, né? Se uma criança faz tum, eu posso fazer um tum-tum-tum-tum, posso fazer claro. um... Peguei um bombo leguero e comecei a tocar junto com eles lá, tá, tomando chopp, no lado do palco. Assim. E aí me atrevi um dia lá. Tinha tomado uns goró e me atrevi, fui pro microfone e cantei, mano. Nem lembro que eu cantei. A canha deu a coragem e tu Pá. foi. Ali cantei. Eu sempre fui tímido, sempre fui. Sim. E aí. Tá. Ah. Aí no outro dia em casa, o, 15, o meu. O, o Paulo. O Paulo Bombassaro quer é conversar contigo. Pediu pra te ir lá, quando é que tu vai de novo. Quem é, Paulo? O dono lá do Barbardade. O que, que ele quer comigo? Ah, ah, o Bar Barbaridade é o dono era o Bom Passaro. Era é... pra ser, né? É tudo encaminhado, né? Coisa Puta né? Aí é isso, sim, ele quer ver contigo lá, daqui a pouco. Ah, vou deixar que ele fale contigo. Tá, mas o que, que é, adianta? Não, ele viu tu cantando lá, se tu não tinha interesse Pegaram lá umas, umas duas noites para cantar. Cantar o quê, cara? Mas o que, que eu vou cantar? Eu não, não sei esse repertório. Ah, canta lendo, cara. Os caras lá cantam, Maria maioria canta lendo com a pasta na frente. Ah, não, eu não, não Ah, tudo bem. Puta, eu fui um dia, aí eu fui e tal. Aí ele chegou, oh, ah, sentamos pra conversar. E aí ele, cara, assim, ó, queria ver aí, tu viu? Tu tu tem uma voz bacana, cara. Tu tem uma base. Então... Sim. Aí no fim eu, eu desprendo. Tá, cara, eu. Tá, vamos fazer assim, ó. Fazer uma experiência, então. De preferência, um dia que não venha tanta gente no bar. É, o filho, vem aí. Tá, eu venho, eu venho. Tá, mas vamos acertar então eu... Não, acertar o quê? Não, o cachê. Rapaz, cara, que eu vou cobrar. É mais fácil eu te pagar pra, pra aprender aí, né, pegar a experiência experiência. <laughs> eu cantar. Capaz, cara! Não, aí ele riu e disse, não, não. Então, vamos fazer assim, então eu vou te pagar igual. Vou eu... te pagar assim, eu vou te pagar, sim, vou te pagar o que eu, os meus músicos mais baratos e tal, que eu. A tabela e tal. Não, sei lá, sim Paga o que tu quiser. Então... Aí eu. Aí eu comecei aí, né? um preso, pioche, fui, comecei a cantar, e aí eu... Ah, tu já foi para Foi piochado Não, a Foi piochado, não, não, se é pra ser vamos, vamos ser gaúcho, cara. Aí ele... No fim eu... eu, eu no, no, no primeiro dia que eu cantei e tal, para montei o um repertório, são dois blocos, 45. Ou oh, três, nem lembro. Mas era dois, acho. Aí no fim eu. Cheguei lá, fui no caixa, deu certinho. Não, foi bacana bah, não. Não quer pegar mais um dia? Ah, não sei, cara. De dois já ia pra três. Na época eu tava no bar ainda, tava no banco no ainda. No banco ainda. E aí eu disse, hm, não sei, cara, tem que ver se eu vou aguentar o tirão. É, o tirão, que já tava dormindo, quebrando ah, caixa, né? É, não. vê se tu não dá, não, vê e aí, tal. Aí quando ele me deu, assim, o cheque, era cheque? É. Uh -huh. Aí deu o cheque, assim, cheque é sim. Sim, era... Cruzados, essa era cruzados. Cruzeiros, cruzados novos, cruzeiros, cruzeiros, cruzeiros novos, cruzeiro cruzados. 100 mil, 100 mil, cruzeiros, 100 mil. Esse cara, mas é muito dinheiro. Que eu ganhar uma noite pra lhe cantar. E é esse valor, tem certeza, é isso mesmo? Assim. Não, Preencheu é... certo? É continuidade, depois a gente vê aí. Depois... É, dei... Não, não, é tá ótimo. Porra, cara! Eu além de cantar, fazendo laboratório aqui, né? tô ganhando ainda. Né? Que estágio bom, né? Pensei, né? Ah, não largo mais. Não, ia fazer um negócio que eu tava curtindo para caramba. Mas eu tava pisando né, nas estrelas, no céu. Ai, foi... e, e, e quando é que o, o, o Bom o tipo, ele, como é que surgiu o Ti Barbaridade? Que daí eu, eu entendi. O. o o, o banco deu aquela empurradinha, tu já tava lá no Barbaridade, o, bar, o, o, o bar do Bombassaro, é. Aí, quando é que surgiu que ele disse assim: bah, vamos fazer um grupo, ó, eu tô com um projeto, vocês, bolou de vocês, falaram com ele. Como é que surgiu isso? É uma palavra que eu tô usando muito ultimamente, chama-se cenoide. Cenoide, não sei o que é. Que senoide, é senoide, é aquela curva, né? Cenoide é aquela curva que faz assim, né? Aham. É o, o tipo o gráfico da vida da né? gente, os altos e baixos, né? E o barbaridade ele atingiu um pico. Não, não claro que não, por, por minha causa. Mas a casa fechava as portas a uma da manhã, de quinta a domingo. Tu não entrava depois da uma da manhã. Tanta gente. Capaz, Marcelo. Ah, virou um bailão, né? Virou um troço. O que, que acontece? As pessoas que frequ... começaram a frequentar, os amigos que iam... Era assim, reservava a mesa, e aquelas mesas né, da quinta, a domingo, já era uma loucura. E então, trouxe um tomou força, forma, de um jeito, que a Zero Hora uma vez mandou o Juarez Fonseca, eu me lembro que o Juarez Fonseca foi lá, e o coitado foi num dia que não cabia uma agulha. Aí ele andou, aí resolveu pedir comida naquele dia, eu sei que. Ah, foi. Muito mal atendido. Sim, barrotado ah, de gente, é, imagina. botou a boca na Zero Hora lá. Eu não sei o que tanto elogiam e falam bem desse lugar. Botou de... o Sim. Mas aí... Tia, aí a coisa começou, tomou... Chegou, tudo tem um limite, né? A senoide bateu lá na curva, lá em cima e pô... Agora tem que começar a descer, né? Estagnou, é. Descer agora. Quando começou a descida... Foi a época que nós... nós é, conversamos assim, o que que tu acha de nós, quem sabe, a gente não leva essa, essa filosofia do barbaridade para rua? Imagina nós levar essa, essa ideia, esse nosso trabalho, que o nosso trabalho de palco era maluco, né? Nós fazia as vaneirão e, e era só alegria e vai. Uhum. Inclusive na época quando eu fui nos bailes, o primeiro baile que eu depois com de no minha primeira experiência foi com os Beltrãs, e foi o baile do, dos Oliveiras, no farrapos, no clube Farrapos. Só duas caixas picolé, assim que a gente chama, né? Dois uhum. Bateria não tinha microfone. Acho que tinha um bumbo só. Aí Os Oliveiras ca... na época do Nardel? Do Nardel. Uhum. Nardel na frente, o vizinho no baixo, de paleta. Rapaz de óculos, parente, né? Como é que tá? Sim. Que trancão. Essa senhora. Que baile bom. Eu disse, olha isso aí. E aí eu pensei, né? Assim, meu, imagina botar isso aí. Só que, claro, eles tocavam parada, era só o Nerdel que fazia, né? Eu, go! Uh -huh. E agora, vamos quebrar tudo. E é, uh, escola do Porca, né? É que lá, no bar, no bar lá na época do Barbaridade, frequentava, cara, essa, essa nata toda aí. Porca véia vivia lá. Vivia lá. Era claro, um lugar bem frequentado. José Cláudio Machado, meu ídolo. No final de noite aparecia. O Elton Sal era. Todos os dias. Ele morava na Silvéria, ele pertinho. Do lado, vendeu? O... Todos passavam por lá. Tinha uma época no, no top, o auge, com barbaridade, quando tinha show. Na época. Porra, o troço é velho viu? Ovelha. Lembra da ovelha? Sim. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Um dia aparece uma ovelha lá, cara. Não dava pra se mexer. Só vê aquele pelego, assim, passando, assim, cara. <laughs> isso louco, aí, Com segurança, com gente na volta. Bah, ovelha, eu não sabia que era ovelha. Quem é ovelha. Olha a música e tal. Aí um dia também entrou, assim. Uma mulher, mas com a bunda, assim, um traseiro enorme, né, cara. Passou na frente do palco, disse, assim, que isso aqui? Não tem, ué, que isso? De onde é que saiu? Foi até o caixa, lá. Ela virou de lado, eu olhei, mas eu conheço essa mulher? É a Gretchen, a Gretchen no auge da carreira dela. Capaz! Estourada com aquela música do Bumbum. Sim. Ah, tava lá. E eu cantando ali no meio da, da um troço, bufando. E se agora é, e não tem um desgraçado pra dar uma canja pra ele dar um buenas pra, pra né? Um apóstolo um da Gretchen. Ficou um pouquinho e foi embora. O pessoal ia, porque o Barbalidade, ele entrou no cardápio, existia na época. Que era um, tipo um cardápio de turismo. O pessoal o turismo olhava aquilo ali. Bah, um bar típico. Bah, vamos lá com música. Ah, não, é nesse que nós vamos mesmo. Comer o carreteiro lá. Ah. Servia Porque, bom, a, é, a né? A churrascaria com a música. A churrascaria durava Sim. até 10 horas. Até no máximo, meia-noite. Né? Até o último cliente ir embora. E era aquela coisa fria, né? Tocando ali. E o bar não. O bar não era uma lucragem. Ele começava a gente tocar de pé, né? Um palquinho assim... Era o violão e a voz aqui, a gaita se, se matando, uh, dando-lhe Era uma coisa, não era normal. Tanto que era um problema com a vizinhança, por causa do som. Não tinha som que... Um problema direto, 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 né multa era direto da prefeitura, por causa ah. do som alto. Não tinha o que fazer. E o lugar sempre abarrotado de gente. É, não tinha o que fazer. Porque aí bateu na deu lá, pum. O né? pico, né? É. Aí... Aí... Vamos pensar em outra coisa. Aí foi que pintou a ideia, né? Vamos botar uma banda vamos, cara. Vamos botar, sabe o caminho. É. E aí pintou, aí o Paulinho foi no. Aí começou toda a história, né? Aí já entra a parte de barbaridade, né? Que eu não quero ficar falando sempre de, tipo de barbaridade, eu não vim aqui pra isso. Porque é que eu tenho nojo daquela gente. Você saiu do Tchê Barbaridade, mas o Tchê Barbaridade não saiu de, de você, você, é. Então foi assim, aí começou, aí o Paulinho foi lá pro... Foi até o Rio de Janeiro, cara, comprar um ônibus. Primeiro pau velho, nossa. E aí, quase morreu. Eu trouxe do Rio, não Rio lá, achou um parceiro do Clóvis, da Alvorada lá, que era um, era um empresário do ramo E aí, foi lá buscar o, o ônibus. Quase morreu. Ah, aí sai mais, mas isso aí é história pra... É Sim. Pra um outro capítulo do YouTube. Não, Uchê. vamos, vamos Uchê. fazer. Uchê, vamos Tem fazer. Vamos contar a história do Tia barbaridade Vamos essa, fazer. É aí essa aí, mas aí é forte. <laughs> mas o Marcelo, o Marcelo Nomes, transição, Marcelo do e É por aí, cara. Eu sempre digo assim para todo mundo, né? A gente tem que se é, orgulhar. Eu não curto muito a palavra orgulho, mas a gente tem que ter. É, tem que aprender a gostar da história da gente. Todo mundo tem sua história. É que nós não percebemos, muitas vezes, é, a dimensão e o tamanho que aquilo ali tem que pode exercer é. na vida do próximo a proporção que toma né o podcast ele pode ser uma coisa assim muitas vezes as pessoas ah não vou ficar ouvindo o cara falar aí ah, eu cinco dez minutos já muda não consigo ouvir mas muitas vezes é às vezes tem um detalhe tem um toquezinho ali dentro que pode te dar um insight necessário o uhum. start né o próprio start é para cara que tinha pensado dessa forma entendeu? Uhum. por isso eu, eu observo tudo, cara, eu sou, um, eu, ah, eu sou um observador. e quem observa Tem, aprende né? muito, né? Ah. a curiosidade faz a gente aprender o dobro das coisas. então é isso aí. então aí tu pega, esses dias, esse dia eu boto, eu gosto muito daqueles audiobook. ah, sim. Audiobook. aí eu botei lá um troço que me recomendaram lá, mas eu leio quatro horas e quase quatro horas e meia. Ui, galera. Ah, vou botar nos fones e vou dormir ouvindo, né? Porque diz que quando a gente dorme, o troço vai entrando. Aí né? é, fica encalacrado na cabeça. Não sei se é verdade. Né? <laughs> mas aí. Mas eu tava quase dormindo e a mulher da, que é uma vozinha. Você vai dar Google. Ela, ela que fazia o vídeo, o troço. A voz do Google. É, dava mais sono ainda. Aí ela falou uma frase que entrou na minha mente. E eu. Ah, como é que volta isso aqui? Aí eu acordei meio dormindo, assim. assim como é que volta aqui? Troço. Não consegui voltar. Eu tive que escutar tudo de novo. Meu Deus! E eu olhei ali Deus já sabe, duas horas e tanto. Mas qual a hora mais ou menos? Era duas horas e tanto a hora que eu tinha parado. Né? E a... então, então são coisas, entendeu? Aí Depois que eu capturei aquela frase, eu disse assim: Sim. Grande verdade. Vou estudar mais essa frase. E isso é uma coisa que remete, entendeu? Uhum. Remexe, daqui a pouco tu tá aquilo ali é um, uma pedra fundamental para uma próxima composição. Entendeu? Tudo e falando som, sobre composição. Mas estamos de tempo aí, porque agora nós podemos entrar na área da composição. Mas claro. Tá mas e, e tem coisa. Pra... Editar, tu vai editar isso aqui, né? Porque Não vou editar aqui, nada. Ao vivo mesmo, Não. Né? Ao vivo, daqui assim. a pouco eu só traco lá a transmissão ao vivo e começamos às oito. <laughs> porque o que acontece é o seguinte, né? A composição. Quando foi pra gravar o primeiro disco do Tchê, nós não tínhamos músicas né, autorais, né? Uhum. E aí eu. E aí eu disse, Pau, tem que me puxar, né, cara? A gente não vai poder ficar aí gravando música dos outros a vida toda. E, e eu acho que na época também, acho que até o mercado era meio assim, basta ah, vocês têm Muito. música própria, Exatamente. né? Exatamente. Tinha cara, essa cobrança, João. Pelo menos junto. umas duas, né? Vocês têm De que vocês, ter. De vocês, né? É. E agora, velho. Então, aí eu. Não, vou me puxar, né? Puxar, tem que achar um caminho. Aí gravamos o primeiro. Tu falou, Beto dos Mateadores, né? Uhum. Uma das músicas do primeiro disco do é dele, acho que até é Coisas do Tchê Coisas do Tchê Coisas de Tchê é o chapéu, é o lenço. Vivo cantando Rio Grande, precisa explicar por quê o gaúcho. Que tem orgulho de ser chamado de Tché. Primeiro LP dos Mateadores. É, é. Essa música, ela foi um. Tu Primeiro LP, primeiro LP. Primeiro eles... Nós gravamos no DVD de 30 anos. Eu, eu tava lá, a gente gravou. Primeiro LP. E vocês. Eu gravei, eu gravei no... no primeiro do Tchê? Do Tchê. Primeiro ah, do Tchê. É bonita a música, Coisas, Tchê. Coisas, de, Coisas Tchê. de Tchê. E é legal, né? Bonita a música. E aí. E aí naquele disco ali, eu, eu disse, putz, eu nunca quis escrever pra esse disco. Fizemos dois instrumental, eu e o Kim. Mas hum. desde é assim, espacial, meio, louco. A outra é boa, o milongaço <laughs> é boa Mas enfim, aí Eu disse, não, mas agora eu vou ter que pensar No próximo disco e tal Pensar, em gravar, um, fazer música E aí peguei o violão E comecei a desenhar as primeiras Aí fiz Fiz uma reunião, fiz uma reunião. Quer que eu pegue o violão? Alcança aqui o violão Vai, à vontade, tu que tá manda tá afinado, né? É pra tá, mas sabe que é melhor ar-condicionado, né? Calor, frio. Ah, é sério, rapaz. Tá, ah, dá pra mentir. Tu sabe que, eu, <laughs> tu sabe que eu, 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 eu peguei isso assim. Vamos. Vou levar as músicas pros guris, porque é um grupo, eles têm que ouvir, é eles que têm que gostar também. Tá não adianta só eu gostar ou não gostar, não sei. E depois, a, essa caminhada, eu tô sentindo ela um tanto diferente. Né? Eu, tô, eu tô, saquei umas coisas meio é diferente do que é proposto e vejo hoje. Levei e mostrei as músicas pra eles. Na época o, o, o Kim, o meu irmão é o gaiteiro. O guitarrista é o Barbosa, Barbosinha. Tocou muito uhum. um tempo com o Rui Biriv, hoje tá em Santa Catarina. O baixista era um professor de educação física, o, o, o Joãozinho. E o baterista era o Renato Furado, que tu foi, tu foi pro Serranos, quando saiu do Tchê na época, junto com o Rodrigo Munari. E era o um meu irmão, né, cara? Até hoje. Uhum. Ele me abandonou, ele me abandonou. Se decepcionou comigo pela vida e largou de mão. Péssima companhia. Barbaridade. Virou um cara 100% família. Eu amo ele. Ah, Deus livre. Se ele soubesse desse amor. Mas aí o, eu mostrei as músicas, cara. Aí eles ouviram, né? Ouviram as músicas atentamente. <laughs> Sim, cara. A deles. E aí, o que, que vocês dizem aí? O que vocês acham? Aí, olha, cara. Aí o guitarrista, o meu Hum. Uh -uh. <laughs> não. Muito simples. Como simples? Simples, cara. Pobre. Mano. Não sei nem o que dizer. <laughs> Ele não sabe não, não, não Eu... buscava palavras pra tentar explicar. Não sei o que dizer, mas não sei não. <laughs> Deus, Meu ah, Deus! Ah, então tá, beleza! Eu, é o que eu tentei, eu fiz, me esforcei e tal. E aí o, o baterista, o Renato, cara, vamos gravar assim. Ai, é. capaz? É. Vamos gravar. Gostei. Todas. Aí e o e tu apresentou quantas músicas ali? Ah, eu nem lembro. mas Eu mostrei um monte de música. Mas aí o... Eu... Aí ah, o, o Quinho, meu irmão. Eu ia falar, né? Meu irmão. Eu suspeito. <laughs> Sou suspeito. E o, e, o, e o baixista, Cara, eu gostei também. Aí todo mundo olhou pro guitarrista. E aí? Ai, é, mas. Sei, cara, eu. Mas a maioria, Continuou. né? Ah, tá Vocês querem gravar? Então vamos. Ah, vamos botar no repertório, vamos ensaiar. E aí eu, e aí aí e as músicas era né, né? Era Simpa, simples, simples e fraca, né? Eu amo Barbosa. Barbosa sempre foi uma pessoa muito legal. Ah. <laughs> Mas foi a opinião dele, né? Sim, não, é, é a opinião. A ou outra era também aquela, né? Porra. Moça fandangue, porra! Gosto do jeito que ela sorriu ao dançar. Moça fandangue. Ah, a alegria estampa seu rosto e depois de amar e é, depois tem a... E, é as outras? tinha a... ali, mas não entraram ali as outras tinha umas outras que eu segurei que eu disse, não mas acho que essas aí a gente podia segurar deixar mais para frente não tal. queimar todo, toda a pólvora agora é, do início é, é, é até, até... Aí tá, a gente gravou, aí a gente fez bastante barulho com a moça fandangueira na época. Imagino! Né? Inclusive agora com o Machado, com a dupla, né? Nós temos uh -huh. né, o Machado e o Marcelo Tchê. Nós estamos na, a, na ponta da agulha, que nem diz, com a filha da moça, que é uh -huh. a moça fandangueira dos dias de hoje. Muito legal. Uau, o barco, show a música e... E a, a ideia, né? A proposta. E quando é que sai, Marcelo? Eu só pra ver o meu relógio, né? De... Uhum. Ah, mostrar o relógio isso de eu ganhei Isso aqui é um presente. Do... Ah. Paulinho Joalheiro. <laughs> ah, se eu não falo do Paulinho Joalheiro, ele me mata. Ai, Deus, ele de ali Santa Catarina. É um, é um grande incentivador. Inclusive, pra, pra a live, logo mais, ele falou. Disse, vê o que, que tu quer pra nós doarmos. Pra... Oh, que não, show. mas não, eu vou fazer leilão, Paulinho. Não dá, eu vou lá cantar. E o pessoal que tiver online lá, man, enviado pela mas o, o providência lá vai aparecendo eu não vou mo fazer mobilização. Sim. E aí depois desse disco aí, aí vem, nós tínhamos um contrato com a gravadora Nova Trilha. A gravadora Nova Trilha, foi uma gravadora lá de Porto Alegre, onde ela os primeiros sócios dela eram era o Francisco Noveleto, presidente da Federação Gaúcha de Futebol, que era o dono da Multissom. Sim, na época sim, Eles inventaram a gravadora. Hum. Era ele, o Ayrton dos Anjos, o Patinete, famoso o Patinete. patinete. É, eles tinham, fizeram a sociedade para criar a nova trilha. Eles montaram, cara, sem mentira, porque na época era assim, eles faziam um contrato para três discos, três LPs one plays, três. E aí eles fizeram. E, cara, na época, paralelo ao Tia Barbaridade, na época, nós fizemos compromisso de três LPs, veio o grupo Rodeio. O grupo Rodeio, né? Regis, uhum. é, é, Grupo Rodeio. Bombachudo, lança a canha, dia de marcação. Solte o lá no se chega pro bogapão. Veio o Grupo Rodeio com o Bombachudo, bomboba, né? E aí, depois também, nesse mesmo, nesse, nessa mesma época, que foi os touros de tropa de todos. Hoje é que eu te escrevo, meu amor. Mano, Mano Lima veio, apareceu o Mano Lima, também pela nova trilha. Foi o cara que montara montaram assim, um catálogo dos top. Que olha aqui, não sei se alguma gravadora tinha, e mas com era... certeza o que vinha estourava. É. Não tinha. E aí nós ficamos. Aí nós tínhamos aí com esse segundo LP, aí, aí, aí tinha o terceiro LP para cumprir. Aí o que aconteceu? Era um contrato com três, três LPs. LPs ou dois anos. Ah. Então eles tinham dois anos para gravar os três LPs e nós tava de boa, né? bom agora nós temos gravadora agora já temos gente <laughs> ah, ninguém queria gravar sim ninguém queria gravar aí ah, o que aconteceu aí nós no fim aconteceu do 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 do, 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 do... eles não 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 cumprirem o contrato mm. não cumprirem o contrato expirou o terceiro disco ah. e aí naquela época o que, que aconteceu? O, o diretor, dono da Rádio Liberdade FM, o senhor Telmo Tartarotti, me liga. Preciso de uma música tua para nós vamos lançar um single da rádio em LP. Bailanta, do programa Bailanta. Bah? Então eu vou fazer uma música para estourar esse teu disco. Falei para ele. É o que eu espero de ti. Pronto, final, desligou o telefone. Pronto. Aí eu... <laughs> Porra! E vê essa milonga. Isso aqui é milonga, pensando amigo? É milonga? Ai meu Deus do céu, e agora? E o cavalo sempre dizia pra mim assim, o guitarrista uhum. Tu tem que um dia sacar uma letra que tem uma ambiguidade, que seja tanto para um amor que te deixou ou para alguém que morreu. Como eu vou escrever isso? E ainda, uh, na época existiu um intérprete chamado Luiz Eugênio, falecido, assassinado. E ele tinha um estúdiozinho e era na época com fita cassete, uhum. e foi onde nós gravamos a primeira demo, que foi Coisas de T, no estúdio dele. Era nosso amigaço E eu e ele era um cara que foi, viajou a São Paulo, ele foi, ele foi vencedor de festivais da Califórnia. Uhum. Ganhou a quinta Califórnia Canção Nativa de Uruguaiana com a música Laços. Né? Ah, esse laço que laço com o teu coração. O cara cantava muito e era um intérprete fora de série. Era padrão ver os painhos, assim, naquela, né, naquela textura de voz suave, gostosa, popular. Bah. Sim. E aí, uma pai do céu, fomos lá, gravamos com ele. E ele tinha um programa do, no, pelo SBT, ou da Band, em Santa Catarina. E nós íamos em algumas oportunidades ele nos convidava e nós íamos sempre. E até lá para gravar o programa dele. E um dia ele disse uma coisa para mim que eu também guardei comigo como legado na construção do Marcelo, compositor. Marcelo, tenta passar profundidade com poucas palavras. Tenta passar a mensagem com poucas palavras. Se tu conseguir, tu vai ter êxito. Tu não precisa escrever um... o <laughs> é que usava palavras, tipo uma, uma décima, uhum. para dizer que tu ama alguém. Sim. Não precisa. Fala com intensidade em poucas palavras. As pessoas vão memorizar, vão gravar e vão levar pro dia a dia. Pronto, esqueci. Eu disse: como fazer? Como fazer isso, né, cara? E escrevi a ausência, né, cara? Né? Enquanto você vai bem, meu bem, não consigo te esquecer. Saudade sinto que não se desfaz. Como eu fui te perder, passo meus dias pensando em ti. Volte pra mim, por favor. Tua distância acabando comigo. Preciso do teu amor. É noite escura. Você está dentro de mim, iluminada por todo o amor. Que nunca chega ao fim Somente Errei Em te amar Mais e mais Agora vivo Sem teus carinhos Termino os dias Sem paz É isso aí ah, Mandei Mandei, é isso que eu vou gravar mesmo bah. Quem produziu Aquele disco para eles Era o Bonitinho e o Regis Marques e uhum. eu disse, nossa, tá em boas mãos, né, cara? Sim, então, tá. os caras geniais e vão perceber o que que acontece. Essa pena de quero, quero. Tá, <laughs> Não, mas vai fazer fome quero, essa pena. Quer, quero, quero, viu? O paiás tá olhando aí, tá dizendo que ela com uma pena de galinha na cabeça. né eu disse, quero, quero lá, da, lá do pinhal, lá da casa da praia. Lá. Eles dão sorte. Não, é isso aí. Mas o, o. E aí, rapaz, o bonitinho botou a mão na música. Que fez, né, cara? São gênios, um né? E ele chegou pra mim e disse assim: Marcelão, vai lá <laughs> escutar a tua música. Ou melhor, vai lá escutar a tua obra. Ah, quando eu cheguei na hora do solo da guitarra que ele botou ali, eu. Ah, chorei. Abraçava ele. Não adianta, é igual tu, não tem outro tu. É só tu, né? É sensacional, um cara dom dele. Esse tem dom, cara. É. Porque eu digo assim, esse tem dom porque tudo aquilo que eu falei sobre o cara, qualquer um pode ser guitarrista, pode ser é, cantor, pode, qualquer um tem para praticar. Mas é a, a sensibilidade do cara, o dom da sensibilidade do cara faz a diferença. Ele consegue botar a alma, incorporar e fazer a coisa acontecer. E assim aconteceu a ausência, né? Entrou no disco, diz que quando chegou na rádio lá, ela ficou em 90 dias. em cima aquela coisa assim, as, as mais da semana. E ela ficou 90 dias em primeiro lugar. Nossa Senhora! Pedida, né? Porque Três era, era meses a mais pedida. E aquilo ali foi assim: foi um, uma, um divisor de águas na vida do Tia Barbaridade, na Sim. grande Porto Alegre. <laughs> ah, os bailes, eu cantava cinco vezes na noite, era, era pouco credo Marcelo eu, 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 eu dormia cantando já eu... <laughs> mas uh, então a importância aí é uma coisa que eu sempre falo para todo mundo que está começando a importância de tu buscar uma música que faça com que tu aconteça porque ela é a matéria prima é. não é o mu, cara é músicos cara você é, está investindo em gel investe em horas e, e gastem tempo malhando escrevendo tentando se não tem certeza do caminho, mostre pra alguém, mostre pra alguém que daqui a pouco deu certo e vai dizer. Ei, essa é a tua frase. Será? Essa é a tua frase. É. Pega essa tua frase aqui. Não, não apaga isso aqui. O resto pode apagar. O resto aqui não apaga isso aqui. Isso, isso. Entendeu? Quando nós. No, aí, quando nós aí que aconteceu, né? A gravadora não. É, quando a música foi o single pra rua, aí os caras da gravadora se acordaram pro Tio Barbaridade. Ah, não, você que não marcar o estúdio pra gravar o. O próximo LP. Que seria o terceiro que eles não cortaram fora. Só que assim, ó. Ah. Nós já tínhamos chamado a atenção da City na época, né? Que era uma maior gravadora regional. A então. City já tinha crescido na altura. Aí já tínhamos. Aí eles nos procuraram pra. E quando um procura trabalho. é melhor, né? É. Eles vêm é melhor. Bah, nós tava no céu, né, cara? Aí. Eu... Aí a Nova TV queria, porque queria fazer o terceiro disco. Sim. Poxa vida, cara, e agora? Mas querer o terceiro disco por quê? Falei, ah, não dá, porque já expirou o contrato, tá tal. Tá, então tá, vamos fazer o seguinte, pra nós não brigar, diz eles. eles, né? Uhum. Vocês gravem aí um disco aí, a gente vai dar o estúdio pra vocês, estúdio graça tudo de... E só gravem essa música aí que tá rodando aí, a ausência é essa aí. Gravem, nós queremos essa música aqui no nosso catálogo. Ah, uhum. tá bom. Então tá, vamos lá gravamos, né? Gravamos o um disco. Ah, mas nós não podemos perdão não porque é simplesmente porque nós tínhamos, eu uma eu, eu sempre tive um, um pensamento. LP, meu velho, da primeira à última tem que ser boa. É. Tem essas aí, diga, né, só hoje, né? A gente só aposta precisamos só, nessa. Ah, é. só, hoje é assim, só Precisamos de uma música. É. Só hoje assim, só precisamos de uma música. Não precisa sim hum, tudo bem para é, trabalhar, beleza? mas tem é. que ter tudo qualidade. Mas que tu vai comprar a música, quem vai comprar? Vai, vai querer quer ouvir mais, né? Aí, sim. Aí... Montei um repertório, é o Machado gravou o Xuxo da Claudete que ela Fandango, uh bem -huh. cunho, chega pra bem baladona. Instrumental do Xuxo da Claudete ah, né? hoje é boa, né? É. Aí naquele disco tem aquela música assim, é, a neira é pra se dançar, mulher bonita pra namorar. Depois tem algumas aquela... milongas é. assim, vem cá, vem cá moreninha, se chegue pra cá. Esse campeiro tá cheio de amor. É, só uma coisinha. Não lembro mais. Ih, aquele ele é bom. Aí tem um, um shotzinho menor aqui do Rodrigo. É. Voltei pra te sentir, mulher. É, dos meus sonhos mais doces. E o carinho renasceu, ah, a saudade quem trouxe. Voltei pra ti, um shot um long... Ai, de um chama é bonito que assim. Quando Quando cai a tarde, canta a natureza. Aqui no meu pago dá gosto de ver toda a natureza cantando belezas. Aquele disco é um disco muito bonito, gostoso. Seu vizinho, uma fã, postou lá no, no Instagram. Eu disse, pô, que legal esse disco aí, ó. Bah. E ali nós estávamos com a formação: era eu, o Padreco no Baixo, Padreco. Cavalo Guitarra, uhum. o Machado na Gaita e o João Luiz Correia. João na cordona. É, era o João, uhum. a do João na cordona. O João tem uma história legal com o João. <laughs> que o João é o, o João, muitas histórias né, do João. Você é só imagina. Muitas, e o João, o João ele. Ele não cantava, não precisa cantar, ele queria tocar só, não precisa cantar. Aí, não, mas vai, tem, tem que cantar umas músicas aí no baile, mas no baile tem que cantar, tem que cantar. E aí ele é. cantou uma, né? Quando ele cantou, veio aquele timbrão dele grave. Uh -huh. E eu disse, mas o que o cara tá escondendo essa voz, pelo amor de Deus, não quer cantar. E aí o Paulinho, na época, o Paulinho, eu não, Sim. Disse, não, mas tem que investir no João cantando, tá louco, tal e tal. Aí quando veio. O... <laughs> Aí, não, aí o João saiu e foi com o Eco Dominando Bonitinho. Uhum. Foi tocar gaita com o Bonitinho. Ficou lá. E nesse ano que o João foi pro Eco Dominando Bonitinho, o Quinho veio pro Tia Barbaridade. Sim. Voltou pro Tia Barbaridade. E aí nós gravamos o quarto LP, né? Que é o do. Quando me lembro dos pagos Saldanha. Dos dias de castração Caetano do Bilisário O gato corria frouxo, frouxo E o matéria em mão O touro brabo berrava Pra se escapar do peão Mas a faca castradeira Fazia o serviço no chão Isso, aí vem tem, aí tem Caetano do Bilisário Tem a, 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 a... Como é bonito a primeira força de um gaitaço, levando os para pra sala, a chacoalhar a varrer. Erno dele, eu um gaitaço, a noite inteira me faltou espaço. Faltou espaço para dançar, mas sobrou olhares para namorar. É, aí tem as milongas, na época, porque cobravam, né? Mais milongas, agora você tem que gravar mais milongas, aquele clima romântico e tal, né? aí fizemos o, o cavalo veio com a ideia um dia o um dia o cavalo chega para mim na casa dele <laughs> e disse assim, vem aqui eu, vem aqui em casa porque eu te mostrar uma coisa que tu nós vamos ter que gravar e tu vai ter que cantar isso aqui chegou lá uma foto uma coisa um, um cara com microfone assim né e é disse assim, o que que é isso Aquilo que é essas músicas o cavalo veio do bailão né uhum. ele veio do bailão ele tem outra formação assim mais popular e esse, esse cantor, o cantor do bailão da época dele, ele cantou com é, o Rodrigues, cantou. Uh -huh. E aí, malabarista do fandango com, a, com aquela moça que toca gaita, como é, me fugiu agora da antiga, Maria Queiroz. Marinesse Queiroz? grande talento. Aí ele, e aí mostrou aqueles, mas aí quando botou o disco ali, eu vi que não tinha nada a ver, o cara, disse, o que é isso aqui, um disco de bolero? <laughs> e aí entrou aquele <laughs> eu... cara. Dicen que la distancia es el olvido Pero yo no consigo na la canción, Porque yo seguiré siendo el cautivo. Cadê lá barca? se vão gravar isso aí em milonga. Em bolero queremos. bolero não dá. Elas vão dar um choque nos bigodudos. Eles é. ah, nem deixa de subir no palco. <laughs> grava em milonga. Grava em milonga, grava em milonga, e aquilo ali começou a agradar nos bailes, cara, de um jeito. Que a gurizada, olha como é que o cara vai. Né? Vai, trazendo. vai trazer, vai trazer. É, a gurizada foi se encantando com aquilo. Chegou, ah, mas toca ela milonga, aquela. Eu me lembro que nós não tinha nem, nem nem tinha gravado ainda. E nós tocávamos nos baile, pessoal. Na verdade, o teste das músicas pra LP e CD era o baile. O baile, exatamente. Veio na sala, o pessoal pedia. Opa, é pra ir pra CD. Tocando na barca. Tocava. Aí aí hoje apareceu de última hora aquela. Não, não fui eu que parti. Foi você que deixou este seu coração. Esquecer como o tempo. Tocou se amar partindo, partindo. Pô, cara, aí, aí veio aquela música, aí veio depois veio as, as de gaita, Maria Dançadeira, Maria Dançadeira nem parece que é bom, noite inteira levantando pão, Maria Dançadeira nem parece que é, veio essa aí, instrumental de gaita do machado, Quinho, sim, ah, depois tinha um bugio também, o balanço do Zá, aí, aí tinha um, uma, uma valsa, eu queria tomar esse chimarrão contigo para as nossas novas juntos esquecer Imagina bah. Fazendo de conta que tudo já passou Deixando nesse mante amigo a nossa dor Confidências nesse chimarrão vão ficar Vamos recordar os nossos melhores, melhores dias Esse, esse dó com o ré de um dó que é quem fez botar na gravação Foi o Campanha na época, o produtor Campanha, ah, campanha é o cara toca as coisas que nunca esquece. É, né? e marca. campanha. Grande, marca. Foi, para mim, mim, a minha maior, minha maior referência. Né? Sim. Como um produtor. E... e aí vem esse quarto LP, né, cara? Aí vem esse LP foi com o Kinho, o, o, o terceiro, esse é o quarto. Quarto. Foi é. quem voltou Aí, o... o. Quinho saiu de novo. Não sei, eu não me lembro. É, o quem Quinho, Quinho saiu, e aí o Kinho foi pro eco, o João veio para cá. Aí uhum. o João voltou. Benzé fizeram uma troca. E um salado de fruta aqui. Era, é. era um troca-troca, era um... E aí eu... Não, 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 o Kim saiu no quinto? Não, quinto... Aí que foi o, o, o LP... O LP... Foi o último LP... Que aí já começa a, a, os CDs, né? Sim, eu, foi o último LP. Estar... Aí foi com o João... Não, é, o Kim tava na banda ainda. O Machado saiu foi para os Garotos de Ouro. Ah, Isso. Aí saiu uma chapa, os garotinhos. E no quinto E no quinto, quinto tava na banda ainda. E, eu, e no quinto, o que, que veio no quinto? Mano? No quinto foi com o João, se dançou de cantor, na verdade, né? Ah, o João veio. Eu vou chegando de a cavalo, companheiro. Passei o mês inteiro com vontade de dançar. E as filhas das sem flores belas. Já tô com uma dita espera, louca pra onde chegar. Eu tô chegando. E aí, ele lançou. Eu nunca me esqueço, nós fizemos o um lançamento do CLP, lançamento, baile, sei lá. Sim. Aí um empresário de Santa Catarina chegou para mim e disse assim, oh, tia, eu vou te falar uma coisa sobre esse disco de vocês aí. Vocês não vão a lugar nenhum com essas músicas aí. Bem assim, capaz, não Marcelo. Porra. Não vão a lugar nenhum com essas músicas aí, porque isso aí não tem nada a ver com que vocês gravaram. E eu não sei porque também esse rapaz aí é, com essa voz é, grossa, cantou... O cara acabou, acabou com a gente. E não deu uma vontade de ac... ficar uma bufetada. Não, no aquilo aviso. ali quando me acontece essas coisas assim. Eu sinto falta disso, eu quero mais que a gente fale mal, porque isso me fortalece de uma forma. É. Eu faço uma transmutação dessas energias, sabe? Eu pego a, essa coisa ruim que tu me manda, eu, rapaz, você não tem ideia do que eu faço. Tu não, não inventa que tu vai me estourar de novo no mercado se tu ficar falando mal. Então, <laughs> tô... E aí eu, eu fiquei quieto, matei no peito, né? Você é. quieto, o cara tá dando desculpa, que esse baita tá uma porcaria. Deixa quieto. Hum. E ali, e, realmente, foi um disco, um disco modesto, que é, o Dia Cavalo hum. se sobressaiu. Sim. Até. O Dia Cavalo. Hum. Eu, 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 aquela valerinha romântica que eu gravei, aquela. Se você sair do coração Eu vou perder a minha inspiração Pra onde eu vou levar o meu canto de amor É o refrão. me eles que me que eles que sonho Estou ficando louco de tanto te amar Essa época, os, os caras de São Paulo... Foi, foi a época que nós começamos a ir a São Paulo, mais seguida. São Paulo, fazer rádio, televisão. E aí... O Gilmar, mas a dupla aí da antiga, Gilmar, Gilmar, Gilmeiro, Gilmar, Gilberto Jumar, Gilberto, Gilberto, Gilberto Gilmar. Gilmar. Isso, gravaram gravaram ela. Ah, gravaram. Só me pediram autorização. Dá pra só mudar ali, em vez de Mebelisca, porque aqui a gente fala Mebelisca, né? Mebelisca. Mebelisca, Mecutuca. Me claro uhum. gravo, vai do jeito que quiser, cara. Que... Muda aí. Faz... Matfiche, né? Gravar, você grava aí. <laughs> que aqui eles não gostaram muito, não. E quando é que foi aquele... Que bombou, claro, em ascendência, devido ao sucesso das músicas rodando sempre em ascendência. Mas quando foi assim o ápice. É, é que depois. Porque eu... naquele. Eu me lembro daquele. 100% Vaneira 100% Vaneiral, eu... Nossa, aquilo ali reuniu só. Só a nata de, de, de música que o Tio Brabalhade já tinha vindo assim, ó, sapateando em cima do, do é. esterco. Muita coisa boa. Depois, nessa época, o Machatar as Gras de Ouro, depois o, o João seguia com a gente. Ele, o Quinho e o Petiço, né? Na uhum. Aí nós pegamos e lançamos o CD 10 Anos Mais Fandangueiro, que é um que tem um menininho na capa, assim, né? Ah, sim. Aqueles, aquele CD ele foi, um, foi um estardalhaço, né? Porque a gente mudou até o som do disco, né? Nós não gravamos violão pela primeira vez. Foi só... A, o chão todo foi feito de guitarra, teclado, bateria e baixo. E o acordeão Bah. totalmente um som totalmente escutado. ali já era CD daí também né ali ali já era é CD é já, já era CD, CD né? não aí ali estou o digital tava vindo daí são um monte de música né só imagina bica que bica sereginha nasanelas que é vem ali é aí vem também vida de você de capricho do campeiro do rincão essas bandas né Vida de gaúcho, bica que bica. Aí tem o chamamé, tem umas coisas românticas. É a Vida não, de Gaúcho não. que é do nosso parceiro, o, o Didi. Do Dionísio. Do Dionísio. Do Dionísio. É. Essa é que ele conta a história, né? É, ele conta eu a história. Eu não essa. vou desmascarar ele, vou deixar quieto. <laughs> Eles vão ficando velhos, vão perdendo. É nisso a minha memória é boa. Ah, viu? Ah, é. Aproveitar, é. um abraço pro Didi aí. Didi Dionísio. tá sendo da audiência. Dionísio é meu irmão. Figuraça, grande pessoa. É, e tu sabe que eu não essa o que aconteceu na época foi isso aí foi ele contou a história direitinho aquilo ali uhum. mesmo aquilo ali mesmo É aquilo que nós estávamos falando antes do incentivo da pessoa né tu dá um tu dá um pontapé na tem, tem, tem uma historinha da vaquinha né o cavalo gostava muito de contar essa história da vaquinha uhum. da família que tinha uma vaquinha tomava então um leite morava numa área assim e tinha aquela rotina né e não saía daquilo ali né um dia um cara passou não tem interesse aí em vender a área não não quer vender essa vaquinha aí? Não, essa vaquinha, ela, ela nos dá o leite, aqui o queijo, aqui. Tá bem só essa vaquinha. Né? E é que esse cara, eu sei que, resumindo, o cara um dia pegou, pegou aquela vaquinha e jogou no precipício e matou a vaquinha deles. Bah. E aí esse cara pavoroso, né? agora que nós vamos fazer? Sim. Né? Aí quando o cara voltou, voltou, passou uns anos, né? Quando voltou lá, o senhor cadê aquela família de fazendeiro? Chegou lá tinha uma casa com piscina, tinha tudo. Mano. Uh, mais moderno, né? mais. O que aconteceu? Mas... Não, mas sabe que alguém passou um dia, não sei, a nossa vaquinha foi parar lá no fundo do precipício. Aí nós pensamos, e agora? O que vamos fazer, né? Sim. Foi uma luta. <laughs> é, uma luta né? e tá aí, ó. Então às vezes a gente tem que tomar esse pontapé, né? Sair da zona de conforto, esse comodismo. É. E muitas vezes ela precisa que alguém empurre a tua vaquinha no precipício. <laughs> pra Empurra que a tu, vaquinha? É. Boa. Não, aí, que, aí nós saímos dali do, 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 desse disco aí, que foi para nós no, foi... Nosso, foi, putz, foi, muito, re, foi muito representativo na carreira Sim. ao longo. Aí em seguida veio. Veio o, o CD do Rio Grande me criou. O Rio Grande me criou. Uma esperante me esperando. Santele, cavalo! do não não chega. Essa música aí, cara, não teve, não teve banda do Mato Grosso que não gravou. Uma alegria me esperando. Essa é a Bica Que Bica. Na época, o Michel Delos já cantava. Era que nem a ausência, cantava três, quatro vezes nos bailes tradicionais. Imagina. Nós tocava muito no, no Clube Estoril lá, cidadezinha do interior de Mato Grosso, coisa assim que parece até sonho. Uhum. Íamos pra lá e ficava direto tocando. E era dobradinha. Na época se fazia dobrar. Eles que começaram com essa coisa ali, que o pessoal ficou brabo depois com o tempo, de tocar duas horas. Duas horas, duas horas e meia pra cada um. Sim. Eles começaram, porque eles tocavam em vários lugares na mesma noite. Mensageiros do Oeste, Zíngaro, O Tradição, O Alma Serrana. Ser Alma Ih, tinha muita banda. Tinha muita gente Aí. E, ia o tinha mais maneirão mais nosso aqui. Isso, tinha uma verdade Barbaridade e nós morávamos lá direto. E quando contratava pra ir no Clube Storil, que era o top em Campo Grande. Sim. Pensa em povo. Sim. Só que eles gostavam, era isso aí, cara. Não tinha sertanejo, não. Era só vaneira vaneirão Imagina. Era pancada, era porrada, era gaitaço. E, e, e eu vou ter que te fazer essa pergunta: eu fiz ler uh, E quando surgiu a T Music, que foi o projeto, tudo, junto com a gravadora. Não é né? tchê Music, é Música. Tia Música? É, tinha um mudo ali, Music. Eu, eu vou tirar <laughs> o meu da reta agora. <laughs> Nós indo pra São Paulo no ônibus, né? Eu eu, eu eu sempre fui um com esse projeto né? eu, eu tava abraçado com eles mas com as pessoas certas eu dava a morta né sim. chegava chamava no canto cara que merda que você meteu olha só que bronca eu disse assim eu tava a dona a dona Ivete o Paulinho o estava no banco na frente eu peguei e fui para a escada do, do ônibus assim né sim eu disse, ah, vocês estão sentados aí já vou falar para vocês uma coisa que eu tô enojado por que esse nome Tchê Music? Eu perguntei. Né? Me explica. Que bronca, né? Tanto nome legal. Não pode ser só Tchê, a Projeto Tchê. Tchê, sei lá, ou sei lá, sei lá, não sei. Vaneira, gaúcha, sei lá. Eu ajudo vocês aqui. Bicho. Sim, criar um. Aí, assim, Bicho. Bicho. <laughs> tu não estás vendo que o Axé Music? É tudo music, music, music. O Nico foi generoso com a gente. Um dia ele disse assim: ele falava, ele falava, tinha música, a gurizada da tinha música. O tio Nico falava assim para amenizar. É, cara, tinha música. Sim. E a questão assim: eu, eu, eu falo, isso aí foi, mal, foi mal pensado. A Americanizou demais, né? Eu, então foi que eu aleguei. De falar uma coisa para vocês: o movimento tradicionalista na década de 70, Compaixão Corso, o, e toda a turma, Barbosa Lessa, uhum. subiram a cavalo, se piocharam, se largaram dentro do asfalto e foram lá pro Julinho criaram o DTG. Uma das coisas que eles boicotavam na época, era exatamente a questão da a americanização. As é. rádios, na época, só tocavam música americana. Então nós não, não tínhamos, e nós não tínhamos espaço. O espaço que nós tínhamos era o que o Teixeirinha criou, lá às 5 horas da manhã, com né, a querência amada, a Aliança, não sei o que, o nome do programa dele, não lembro, Eu, e nós não tinha a música gaúcha não existia simplesmente não existia e, e nós já sofrimos tu vê como são as coisas né nós já sofrimos na origem a pressão do, do, do sertanejo raiz né uhum. era o que rodava nas rádios sim ou, era o que rodava Se tu pegar assim ó, os, a iniciação de os mirins da maioria né sim o da que da que eles escutavam era música sertaneja é, justamente Tá é. o tio e... Beto Caetano passou aqui e disse que ele escutava era sertanejo e os castelhanos lá da fronteira, Viu? perto da terra dele te ver. então não estou mentindo não, mas eu tô falando isso porque vários me já me falaram sobre Sim, isso. Sim, claro. O sertanejo é muito forte. Que no rádio, isso. no rádio que se ouvia, era só as duplas caipiras. Uhum. E isso falando em temos, né? Brasil, raiz e tal, pra, porque era realidade. E, e música americana, né? Que eles socavam, né? É, baixo. Música americana. Só porque rodava lá em cima tinha que rodar aqui também. É, era o produto de venda, né? Das lojas de disco era música americana. Sim. Era Entendi, o que girava para eles, né? Era assim, Os LP do dos caras lá de cima. Né? Assim, coisa nacional, é, e... o samba, tipo o Martin da Vila, né estourava uma música, o outra, assim, sei uma coisa, muito, mas era uma disparidade muito grande. Então uma das coisas era essa, entendeu? Que eles brigavam. Aí eu digo assim, pô, vocês vêm com um projeto falando, tinha music, music. <laughs> é só um detalhe ali, ó, bota um não botar um ali no um, carro, musical Aí eles riam, não, cara, você tá dando bola para uma bobagem. Isso aí ninguém vai dar bola, não interessa o nome, pode botar o nome que quiser. Uhum. Esse cara, é que isso aí é um projeto pro sul. É diferente. É. Pensar o sul é diferente. Falou as pessoas. Tudo. Ah, não pode ficar ligado pro bairrismo, porque não é isso, cara. Não é. Querendo, vocês querendo ou não, as pessoas têm um pouco mais de cultura eles têm uma uma diversidade cultural. Eu falo vocês, mas eu estou imbuído Sim. E então é natural, é natural, é uma coisa natural, vai ser cobrado. E quem vai lá nos bailes? Quem vai são pessoas que pensam. Entendeu? Eles vão questionar. Aí tudo bem, passa é, e não aí. tem e não tem como tu comparar a nossa música gaúcha com a chela de cima. Não tem. A nossa música tem conteúdo, já tem história. Esses existiu, um, os caras sempre ouvia aquela conversa assim, ó, do caranguejo. Caranguejo, sabe como é que é o baiano? O baiano é assim, o, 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 o baiano, o caranguejo vai sair do balde, um ajuda o outro até sair todos. Hum. E o gaúcho, sabe como é que é o balde do gaúcho? Ninguém sai, porque... Não, porque quando um vai, o outro faz aqui e puxa. Conversa, fiada, conversa, boi dormir. Eu sempre ouvi isso aí, baita conversa. Sim. Lá era pior. Vocês já assistiam um DVD sobre eu achei, né? Eu uh -huh. assisti esse troço, que eu gosto de ver tudo. E eu vou assistir uns pedaços. Aí começou a me chamar a atenção, porque era um DVD feito por produtores da época... E gente que estava por trás do movimento, hum, entendeu? que trouxe sim. os artistas, que fez. Uhum. Cara, se depararam os caras do final do DVD, bah, é negativo, porque eles falam que o troço acabou, que não foi mais adiante, porque o baile. Aí eles usaram essa, essa coisa do caranguejo, para eles. Que aqui aqui no, aqui no Nordeste é assim, não adianta. O cara vai que um vai ali puxa o outro, estou sempre competindo. Ah, o que Eles jogaram no nosso, eles, é, eles, o que verdade, que eles faziam. Nós, é, que usavam pra nós, eles lá usam para eles também. Só que eles são outro caranguejo. Entendeu? Entendi. Então, essa essa coisa, esses fake, tu vê, O fake é antigo, hein? Mano, tá louco? Chegava sempre essas informações, assim, para nós. Né? A culpa é da é, é cultura dos gaúchos que são assim. Por isso que não vai. Pelo Eu vi, cara. Faça uma coisa de acordo, que tu vai convencer e tu vai agradar. Claro. E as coisas, a diferença aí, sim, não existe imediatismo. Aqui nunca existiu imediatismo. Eu nunca acreditei nessa história, lança uma música e amanhã faz sucesso. Que um exemplo: Fundo da Grota. Né. Uhum. Santo Fóri fez o um trabalho né, no digital com a música. A música já era conhecida, na verdade. Já era, claro. Né? Foi gravado lá, não sei lá que ano foi gravado. Ah. E ele conseguiu potencializar a música. E ó, feito um trabalhinho, né, em uhum. cima de algo que já existia, que existia. 10, então, 20 anos. Água mole em pedra dura, tanto bate até que fora. E aí aquilo ali compraram aquilo ali, porque passou credibilidade, entendeu? Numa coisa que já existia, uma coisa que já era formatada dentro do mercado. Essas coisas que as pessoas têm dificuldade de entender. Esse imediatismo, o mesmo imediatismo que chega, ele vai. Não tem como tu chegar amanhã, bah, eu tô com a música, tô então, Tu vai escutar porra, muito boa mesmo, cara. É. Ponto, virou as costas, pum, pum, vai lá, bota uma coisa, vai lá, bota na rádio, bota ali, vai rodar, pega. Cara, no nosso esquema vai demorar. Vai demorar. É. Se ela for boa, se ela tiver conteúdo, ela vai sobreviver. Ela vai atravessar os tempos. Fica tranquilo. É assim que acontece. Só que nós não temos essa paciência. Né? A gente quer tudo para ontem, né? Quer fazer acontecer, porque uhum. porque quem tá por trás faz acontecer, são os caras uhum. que estão só meramente pelo dinheiro, né? Querem fazer acontecer, querem buscar o dinheiro. Então... Eles querem investir hoje e já buscar amanhã já tá ah, então é isso aí, um então retorno. Ninguém mais. faz carreira assim, do dia para noite. E hoje chega hoje com a internet, então é um caos, né? É. Meu Deus, se eu tu olha as fotos, assim, meu filho ainda me puxou ainda, ele disse assim, o oh, meu Tu tem que melhorar tuas tua imagens no digital, aí nas fotos, que tu, tu bota qualquer coisa, tá escabelado, bota não sei o que. <laughs> eu, vou te falar uma coisinha aqui, ó. Presta atenção. É, se tu não tem conteúdo, meu velho, tu pode botar a melhor imagem que tiver. É, isso é verdade. Tu pode disfarçar os teus defeitos, coisa e tal. Ah. Eu não tenho essa preocupação mais. Eu, a minha... A, o que eu faço é sempre com o intuito de passar alguma coisa. Entendeu? Então eu não tenho que disfarçar. Tem que ser tu mesmo. Hum. E ficar não, aquela coisinha moldadinha agora. Agora, claro, se tu me der uma tecnologia 24 horas, claro que eu vou usar ela também. Eu não sou burro, né? Não, claro Agora, eu não vou deixar de fazer minhas coisas porque o meu celular é um Motorola tijolão. Né? Claro. Então é isso. Agora, em relação às músicas, às composições, a carreira, ao longo, né, tudo que aconteceu, hoje, isso que eu estou falando é comprovado. Barbaridade hoje tem uma carreira, né? Já tá com sei lá quantos anos e é uma banda que toca as mesmas músicas que foram feitas lá atrás. Exato. E essas músicas elas são hoje para muitos que estão chegando são inéditas. São novas. São músicas que nossa que música legal de quem é, entendeu? Sim. As pessoas dizem ah, é Barbaridade, isso aí é. E tanto que a minha carreira com o Machado ela é o chão dela 80% 90 é em cima das minhas músicas. As que a eu fiz com Imagina, tá louco? E, tá, mas daí eles falaram que a questão. Ah, tu tá te pegando na questão do ano ah, Quando nós chegamos de em São Paulo, é, hum. eles botaram no hotel, que na época tava só pra contrariar estourado. Tava a Sheila Mello recém-saindo do Chan. Tava no mesmo escritório. Uh -huh. Gente boa, a guria, gente boa. Literalmente falando, gente boa. Nos dois sentidos. Então. <laughs> Vai pousar na casinha do cachorro hoje, Marcelo. <laughs> tu sabe que. Eu, porque eu, eu analisando, né, aquilo ali, né? show business, esse, esse é o show business que tanto todos querem, né, é. E eu não percebia aquilo ali. Eu não percebia. Eu era uma, eu sempre fui muito assim, muito pé no chão, por mais que eu, né, vamos lá, vamos lá yeah. tô, na, tô na euforia, mas por dentro, quando eu estou comigo e meus botões, eu não, hum, né, cara. Esses caras estão pela grana, eles, eles querem bater a carteira de alguém aqui. Então, <laughs> Quer bater a carteira de alguém? É... ali tinha, tinha os investidores, Boa. tinha cinco caras Boa. que estavam investindo. Esses caras não são burros. E não refletia nada de quando tu começou, que era a pureza de cantar e coisa lá, sem querer saber quanto é que eu vou ganhar, se é um X, se é um Sessão negócio. Sessão de fotos no tal do Chico Audi. Foram tal, tal, não, não desrespeitando, mas uma forma, porque eu não sabia o que, que era. Não, só fotógrafo, esse cara é o top, é o melhor de São Paulo, é aqui estão em Chororó, todos os top do sertanejo de Bora. bam um bar de estúdio, um estrutura, tudo Sim. legal. E chegamos lá, esse cara... Dá, e nós lá, puxadinho. De, levei roupa, levei pilcha, levei roupa assim, mas pra... Né, se alguém precisasse, levei uhum. assim. Ah, já nos ah, maquiaram e tal. Nos deixaram nos bonecos de cera e fiquei... Todo, bah, lá. Foi, foi, fotografamos, fotografar. Aí um dos investidores, que era o cara que cuidava da parte da, da, direta com os músicos, uhum. o Lucas... Eu vou deixar registrado aqui, <laughs> O Lucas, onde você estiver, um abraço queijo na melancia. Tô aqui de pilcha ainda, ó. Eu não tô totalmente, até tô com uma bombacha de verão aqui. Mas uma pena de quero-quero aqui pra ter dado uma esporádica no, no primeiro momento. <laughs> Sabe que o cara juntou todo mundo aqui e chegou e disse assim: Ó, oh, vou falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Essas calças da vovó Mafalda não vai rolar. Ah, sério? tá mas ele não sabia com que que o onde é que ele tava mexendo tipo ele não sabia da cultura eu não sabia só tava metendo dinheiro para pegar mais dinheiro era o cara que queria bater a carteira Pai, me deu uma dor de barriga capaz e nossa... eu olhava com uma... eu vou dar réu para esse cara, <laughs> Deus, para, Opa. cara Fica que quieto, fica quieto, fala nada ah não se ele ficar insistindo ele vai não porque essa calça é ridícula essa calça aí isso aí nem vocês falam em cultura vocês falam em... Como é, é que eles dizem a palavra? Vocês falam que isso aí é... Tradição. Tradição do povo de vocês. Quando eu fui lá, eu não vi ninguém usando essas calças aí. Claro. Sim, foi de certo no centro. Aí eu disse, caraca, meu. Fica quieto. Então, assim, ó, vocês vêm aí, precisar ir nas lojas e comprar umas roupas. Ah, eu bati de frente. Isso, ah, ó, Lucas, bah, tu não me leva a mão, cara. Nós temos 12 anos de, de carreira. A gente já conquistou um público. O respeito desse público. Mesmo sendo questionado, às vezes, em muitos avanços que a gente dá. Mas eu não, eu não vou abrir a mão da Piucha, cara. Tu não me leva a mão. Pilsa, se tu não sabe, é a calça da vovó Mafalda que tu fala bah. Sabe o que ele diz assim? Hum. Agora posso falar um palavrão? Claro. Vai tomar no teu cu. Capaz que ele falou Essas assim. calças da tá pra uma falda e Ah, vai me botar no pescoço, tu velho aí. Primeira vez tu ia ah, sair me do... Me segurou, me segurou. Para, cara, para, para. assim Como é que é, cara? E, ó, e outra coisa, esses 12 anos que tu falou, cara, que se foda. Ah. Vocês estão começando do zero aqui. Cara, eu, eu vou te dizer assim, bem sincero na época, eu acho que eu, eu olhando para mim agora, acho que eu tava muito errado. Eu errei em, em ir até lá. né? Uhum. Eu errei em ir até lá. Tipo assim, vou pagar pra ver, vamos que dê certo e eu não vá. Sim. Por questões de princípios, de ideologia e pensamento. Mas não era isso. A coisa vai muito além. Porque ninguém faz sucesso por causa da roupa. Entendeu? Uhum. O que eu quero dizer, uh, se eu me proponho a cantar música gaúcha, eu tenho que direcionar a roupa que eu estou vestindo nesse momento aqui, eu tenho que ter uma referência. Entendeu? As pessoas que ligar ali, diz, oh, tem um gaúcho ali, aumenta o volume, eu o que ele está falando aí. É. Né? Então nós já temos é, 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 o ser gaúcho, né? com os caras dizem, o que é ser gaúcho? Hum. Uhum de qual época, de onde de que tempo e tal. Teve uma época que foi houve muito questionamento sobre isso. Né? E o Nico usou uma máxima, né? gaúcho é um estado de espírito, né? Não tem lugar, tu pode nascer em Santa Catarina, Paraná, tu aprender a gostar das coisas, tu automaticamente com o tempo, tu vai estar, né, vestido de de uma alma com o espírito gaúcho. Sim. Pelo teu comportamento, as atitudes, teus costumes, enfim. Então, essas coisas, elas eram naturais, né? naturais, a né, gente. Ninguém, né? Então, e os caras queriam tirar isso aí, porque eles viam aquilo ali totalmente cultural. Mas aí eu pegava, pensava assim, cara, vamos se preocupar com a música, velho. É com a música. Porque se eu estourar uma música nacionalmente gaúcha, se eu, do meu jeito que eu for, eu. Cara, se eu vou estar de bombacha, sem bombacha, se eu, sem bombacha eu não digo, mas se eu tivesse de bombacha, se eu não tiver de bombacha, se eu estiver com lenço, se eu com as referências, os caras, olha o é um gaúcho, pô, é a música dos é dos gaúchos, é a música é dos gaúchos, entendeu? Verdade. Agora, tu não pode levar a conduzir, que nem eles estavam fazendo, eles, tavam, eles foram taxativos com a gente. Né? Uma que avacalharam, né? A calça da vovó, cada vez que eu vejo a vovó Mafalda tem um nojo. Por causa Eu tenho que encontrar ela pessoalmente. Eu tenho nojo de ti. Um dia o cara comparou a bomba com a tua calça de palhaço. O cara te chamou de palhaço. Depois eu fiquei na noite não, mas por não é a calça. Ele me chamou de palhaço. E eu tô sendo um palhaço mesmo. Então, cara, o que aconteceu? Eu disse assim: das duas, uma, velho. Ou tu abraça, ou tu pula no pescoço do cara e vai embora de carona pra Porto Alegre. É. Porque ninguém segurou a onda, na real. Vou dizer assim: quando foi depois nós vamos fazer as fotos. Até emprestei roupa pro, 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 pro pessoal, uhum. né? E que eu tinha levado umas pilchas mais, né? mais... Eu tinha levado umas pilchas mais, mais de jinete. E a maioria tava. O pessoal tava de bombaixa larga. Tava com a ideia de, de fazer, né? De levar. Uhum. Tipo assim, agora vamos dar o... O pessoal lá de baixo não espera, mas agora nós vamos dar o... a golpeada. Vamos pintar com um pioxadão. Imagina! Não, mas ah. os caras nos quebraram o meio. Nos quebraram. Aí tu tem assim, Daniel, tu tem, tu tem uma escolha apenas pra fazer. Ou tu segura a onda, segura a onda, vamos pagar pra ver, azar, azar, e vamos torcer que dê certo, Sim. entendeu? Ou já era. Ou pode não dar em nada também, e azar, fazer o quê? Então é isso, entendeu? Então essas escolhas, quando tu, no caso, né, Tu é refém? refém, tu é refém. Sim. ah, mas tu tava lá, banho esse cara. Muita gente para decidir junto e tem um contra... e, e muita eu, gente para decidir que não entende. ufas, na maioria, Um exemplo, o cara é. Mas os caras cagavam, né? Tinha um cara que era assim ó, oh, desculpe o termo aí, <laughs> já falou palavrão. Palavra, que que tem fala, sabe que eu não falo palavrão difícil. Não, tu tá, tu tá, tu tá abrindo o coração. É, e tem essas que ser coisas, eu Não tô pensando. É. Assim, aquela hora que tu não tá mais pensando pra falar. Tá aí, abrindo os, coração. Os bichinhos ruins te <laughs> Vai lá, escasca. Tu nunca falou, agora fala. Aproveita o cara tá deixando fala. Não, aí eu tinha um, um cara que era bem famoso até. Ele era lá do norte. e andava sempre com uma maleta, assim, sempre de, de dólar e uhum. E ele queria... Ele queria o, o, o... Ele queria o Rui Biriba no projeto. Ele queria o Rui Beriva no projeto. Hum. Até porque ele era muito ligado ao Rui Beriva na época. esse cara, ele era um dos investidores tava botando uma parte de dinheiro e tal. E... Foi um fracasso. Porque foi um fracasso pelo que eles pretendiam buscar. Né? Sim. Para nós, nos deu muita popularidade. Porque, tipo assim, falem mal, falem é bem, mas falem, né? Sim. Foi isso que aconteceu. E esse foi o saldo que eu falo hoje para o Tio Barbaridade. Por que, que acontece? Porque as músicas, na verdade, que nós fomos lá tocar, é as mesmas, moça Fanangueira, Fomos lá tocar. Sim. Acabamos indo tocar para quem, para Gaúcho. É isso que aconteceu, né? Uhum. Chamou atenção para cá, despertou a atenção. Por terem a, subido para lá? A polêmica. Sim, a polêmica, o bafafá, é, né? O pessoal não está aceitando. Qual é aquela polêmica? É e aqui teve, como o, o, o Lei comentou, e realmente aconteceu ter as CTGs fecharam as portas, né? Nunca tivemos problema, sabia? É? Um, um, capaz. Nunca. Até o contrário. Contratavam a gente, só colocavam adendo, né? Piu-chatos. Ah, sim. Com, sem problema. Piu-chatos. Sim. Nunca teve, nunca, nunca eu, eu, Aí entra a questão da música. Porque eles queriam levar o Timberman, porque o pessoal tava pedindo... Por causa dessas músicas aí, Cunhão de Toro, Daniel claro. de Gaúcho. Putz, uma trupe de música gaúchona, estourada. Ah, tá louco? Eu que nem o Regis, a gente sabia que tu é o único cara na música gaúcha que tu pode fazer um show sozinho de, um, cantando tuas músicas. Todo mundo <laughs> conhece tuas músicas. É. Então, essas coisas, entendeu? Mas tudo questão conceitual. É que o Tia de repente, guri, eu sempre disse assim, tipo, eu sempre tive pena, entendeu? Né? Pena porque. É, Judiavam muito do Tiguri, nesse sentido. Porque teve uma época que o Tiguri sempre foi buscou a inovação, Sim. sempre traçando novas ideias. Eu achava muito legal isso aí. Eu admirava muito isso aí. Às vezes acontece, a gente erra, é onde? Uh, uh, era sem perceber. Não, é, e Tipo assim, está dando certo. Calma, calma. Porque é, as coisas dão certo. É, as coisas que dão certo, elas custam. Elas demoram a né, até Pra consolidar, é. né? porque é, tem que entender o seguinte, a inveja é, é, ela faz parte das pessoas, entendeu? Uhum. Então se tu tá dando bem ninguém vai falar nada, eles vão, ah legal, uh, uh, é, pois é eles guardam para ele, como, pra can, eles, como, como né? can esse cara, né? é, pois é, hum. <laughs> fica para eles, eles não leva a mensagem adiante. Entendeu? Sim. Aí o Tchuri, eu me lembro do Tcheguri fazia um troço bacana, um só um baile pra mim, um baile deles. Pra mim o baile deles, era o melhor baile. Não tinha nada a ver com o meu estilo. Mas eu achava o baile deles o melhor baile. Sim. Era um baile que eu curtia muito. Nós tocávamos, fazíamos muito Tchê Tchê. Uhum, e eu ficava uhum. pra ver. Curtia muito, gostava. Era uma fase que as bandas eram originais. O era original, era autêntico. Autêntico. Flávio né? na bateria. Aquela formação era muito bonita de ver, ouvir. Muito musical, o lendo baixo, expert. Uhum. O, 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 o Fabinho. Não, o na guitarra, o. o cabeludinho. Putz. Tá na van agora, ele, uh... ele tava fazendo van. Ah, mas sim. é. Então assim, ó, o, o Eco do Minuano, por exemplo, uma banda com uma identidade muito legal, um baile muito legal de ver. O João Luiz na gaita, o, depois vem o Lincoln, Sim. É, o Bonitinho, o Luciano, o Mano Vargas. Hoje tiveram a Senoide. É. Né? E nós ali, fazendo nosso estilão, nosso jeito. Cara, o Serrano sendo o Serrano sempre. Os monarcas... tu vê, Os monarcas ainda não tinham penetração, penetração na Grande Porto Alegre. Quem faz, fez os monarcas penetrar foi o Léo XIV. Saudoso, falecido, meu amigo Léo XIV. Imagina. Esse tempo falei com a Sônia, a esposa dele. Ele, ele trabalhou. O Gildinho sabe disso, de, de dar um barra. Ele era um monarca. Ele, faz... ele que fez, ele que alavancou os monarcas na região. Né? E era tudo muito difícil, pô. Sabe que tocar baile em Porto Alegre? Uma que não tinha muitos lugares, né? Mas tinha... os lugares se tinha 35 Clube Farrapos, né? Sim. E eram os lugares de conceito. Aí tinha, o CER, tinha os outros CTGs, que eram tudo órbita. Mas eram os dois, eram os dois palcos, né? Uhum. Todo mundo queria tocar nesses dois palcos, principalmente o Clube Farrapos. Só que o público do Clube, do, do, do clube Farrapos. Seria, tipo, hoje a gurizada que vai nos pubs, né? Que é. vai curtir o sertanejo. Era a gurizada que ia nos bailes dos tchê. Iam lá. E tinha uma gurizada ainda em peso os bailes, né? Dos tchê, né? Essa gurizada tudo é vó hoje, é tudo... Aí encontrou uns aí no Instagram agora, que então, tem bastante gente. Tudo aí. Postando os filhos, né? É legal. Mas é legal que marca, entendeu? A, a música, essa autenticidade que teve nessa época, é, marcou uma geração. Não. E ninguém vai esquecer disso aí. Todos que tu puxou aqui, eu, eu conheço e eu já escutei, não. entendeu? E eu sou um. Tem milhões de pessoas é que, que não conhecem isso. É é eu não tento dizer assim, o um problema é que eu digo, entendeu? O um patrão de CTG falando, ah, o MTG acabou com você. O MTG, por é que eu o MTG, cara? Deixa o MTG quieto, eles estão cuidando lá do bagulho deles lá. Nós estávamos fazendo outro, nós tava, claro é que quando dava essas polêmicas, criavam, entendeu? Mas eles nem sabiam quem nós éramos. Aí essas coisas entendeu uhum. a própria os formadores de opinião né esses aí deram um jeito de, de abalar ah atuar. É como é hoje é como é hoje entendeu ficam mexendo com a opinião pública entendeu ficam fazendo coisas é, desnecessárias, eu acho sabe em vez de fortalecer Vai enfraquecer o gênero pra... gaúcho ele está no momento mais difícil sabia ah é sim mais é difícil hoje tu pegar de repente não se vai dar aí umas cinco seis pessoas olhando <laughs> oh, mas é sim, é sério mano. mas por quê porque as pessoas elas perderam a a, a a conexão entendeu porque nós não tivemos mais novidade coisas diferentes né quem são as novidades o baitaca com o fundo da grota né? o João Luiz com o bagual com o Veador. o Marcelo tinha com a bombaixa preta em 2010 o, e o Réis também, junto. Não veio mais música, né? É, eu, eu sinto falta disso. Pensa. Vai eu fazer um baile de... hoje. Eu, vou ter, eu sei o que, é que eu vou cantar. Ah. <laughs> claro. Ninguém falou? vai me pedir nada. Sabe o <laughs> que, que eles vão pedir? Vai chegar às três da manhã, o patrão do CTG vai dizer, ó, oh, se quiser dar uma abrida aí no repertório, pode abrir. Pode tocar o... Um... Dá uma Mara, afrouxadinha aí. O pessoal ali tá pedindo, né? Três horas, ninguém vai incomodar. é É assim. Os, os veia, a veiarada já foi, agora mete é yeah. Aí <laughs> eu falo de velho. Yeah. Pô, cara, fala assim, não, não os, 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 mais os mais experientes. Os idosos. Mais, os, os, os mais idosos, mais experientes. Então é isso. Então eu acho assim, aquela e... música nossa que nós fazíamos, que era muito polêmica e era... Hoje é a música tradicional. É. E, e querendo ou não, parece que eles pegaram... Uh, uh, uh... Alguns grupos naquela época para servir de, de capacho, né? Caro, porque, é, Foi pra estaca. Foi pra estaca. Porque tinha muito bombachudo que fazia a mesma levada, a mesma vaneira e ia embora. Entendeu? É. Então é, isso. É, é, bucha. Infelizmente enfraqueceu, mas... É pegar eu não pego meu cabelo comprido. <laughs> só que eles não imaginavam que eu ia estar com o cabelo comprido até hoje, pode ver. Não, impressionante, tu tá com cabelo até hoje. E tem, cara. O e meu já cabelo. me deixou faz tempo. Tem uma testa grande, só que de, de, de do cérebro, né? <laughs> eu sempre digo que assim, o seu cérebro é muito grande. Sim. É peruca, o cara tá aplicando, é coisa assim. Na é verdade, encaixar. a o cabelo é uma extensão do cérebro, de tão grande, tão, tão fabuloso, é, se pichou pro cabelo. Eu, rapaz, <laughs> sabe que eu, eu não tenho pelo, cara, eu não tenho. É muito engraçado isso. Mas a é, cabeleira tem... Tá tudo na... O que era pra sair saiu tudo, na o cabeça. cabelo... é coisa de gaúcho, né? É, normal, normal. Sim, mas o gaúcho original, ele era cabeludo, gadelhudo. Sim. Isso é, você vai querer... Ah, vem, cadê, né? Entendeu? É que na década de 70... Quando foi aflorando o tradicionalismo. Era a época que foi o, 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 os rips né? Os cabeludos. Isso. Os Beatles. Todo mundo era cabeludo naquela época. E lá eu era careca na época. Né? Depois então, que foi... O foi. pai era milico, cara. O pai era... Deus o livre. Nossa, era que era... Regradinho. regime era militar. Militar. Não podia ter o cabelinho com o Não, Passou assim, de dois cara. dedos, passa Seguei mais. Minhas fotos da infância eu vou botar ali. <laughs> Tadinho. Né? Tadinho. Bah. Essa criança acho, nunca vai saber o que é ter cabelo. Sim. Mas... E, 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 mas aí um ponto, claro, não, a gente não vai se espichar demais, não quero te julgar hum. mas um ponto que quando foi a decisão assim, dá, vamos tirar a bombacha, vamos pro clube, vamos. Porque pelo que tu falou, não tinha assim aquela atrito com o MTG, assim, sabe? Não, o que, o que é assim, ó, a gente tocava demais. Ai. Demais. Eu tinha, em 2001, 2002, era. Tre... É, bom, três eventos era normal. Nossa. Final de semana era normal. Sim. Rapaz, eu ganhei tanto dinheiro, tanto dinheiro, e me tomaram todo. Ah. Às vezes, mulher tomaram tudo. <laughs> Não, mas eu descobri, depois de algum tempo, que eu disse assim: o que, que eu estou fazendo na minha vida? né? Tocando para ganhar dinheiro. Sim. Porque qual é o propósito, pensava. Né? Qual é o propósito? Que se tu só precisa para sobreviver pagar as contas da água, é. luz e internet. E estamos felizes e a feliz é boia. E aí, que nem uns loucos na estrada, cara. Viveram uma vida, uma vida neurótica, loucura. É, porque imagina, e outra, era sexta, sábado, domingo, mas muitas vezes era é sábado domingo lá no Mato Grosso do Sul, lá no Mato Não, Grosso. Subia São Paulo. era. No, quando subia, era no mínimo. Que nem agora, eu vi ali os, os guris voltando, serranos voltaram agora, ficaram dias direto, direto, direto. Aí, ah, eu te digo, ó, Foi dia. Eles subiram pelo dia 20. Dia 20 eles subiram e voltaram agora. Que dia 20 eu, eu gravei o Estevam aqui. A gente fez o podcast com o Estevam Guedes, gaiteiro de Santos. Então, então, assim, ó, claro, vai, vai lá, vai cumprir as coisas tipo, pela procura e tal. Sim. Agora, tu tem que pensar bem, cara. Tem que pensar bem porque. Primeiro, que eu sempre digo assim, sabe? Tu tem que ver realmente se tu tá fazendo sucesso. Se tu tá indo buscar realmente o dinheiro ou tu tá indo fazendo tudo isso aí pra sobreviver isso está tu fazendo tudo isso para sobreviver tu tem que repensar o que tu está gastando sim entendeu eu não eu, eu, eu esquece velho já tive caminhonete já tive bmw eu não quero mais saber não vou mais trabalhar pra ter isso aí e manter. Que muita, muitas vezes eu acho que quando o pessoal via ah. também, ou até gravadora, de repente, a própria pressão do, do auge, do, do ápice, do sucesso, muita gente, tipo assim, bato, tem que aparecer com o carro zero, tu tem que isso. Não, mas isso é, isso aí é. Ostentação, ela faz. Ostentação, parte. né? É, é que nem eu aqui agora, os caras né? cara mentindo <laughs> mentindo que não quer mais saber de BMW, com o relógio de ouro, e é tudo camelô, cara. <laughs> Isso aqui Deus livre, não é camelô, não. Já falei, é um Deus meu... livre. mal é o Paulinho, Paulinho, Paulinho Joalheiro, um dos maiores joaleiros aí. Me presenteou. Acho que o maior legado, eu vou dizer assim: ó, o maior legado é o, a, a contribuição que tu deixou para essas pessoas, entendeu? Porque cada um tipo, que me apoia, todos são pessoas que, que, que tipo assim, tu, tu fez parte da minha vida, hum. a tua, sabe, foi trilha sonora. É a forma deles se retribuírem. E entendeu? aquelas amizades Precisar. de muitos e muitos anos que continuam vivas até hoje. É. As assim, máximo. é porque tu é músico. Não, tudo bem. que tu é músico, tu é. vai fazer. Tu vai atrair. Tudo, tudo, né? E o teu propósito é esse, atrair o máximo de pessoas. Sim. Mas vai filtrar. O que vai ficar realmente é aqueles que realmente gostam de ti. Da tua pessoa, e né? E realmente é. É, aprenderam a gostar de ti. É. Né? defeito todos nós temos, mas tem Agora, aquelas pessoas é. que gostam do teu jeito. É isso é. aí. Porque na real, você diz, cara, tu vai terminar a vida com, se tu tiver um gato, se ele não morrer antes de ti, vai ser ele teu parceiro, porque não tem. A gente, <laughs> vai, a gente vai e volta sozinho, cara. É, é pior que eu é não a verdade. Não tem escapado, isso é. aí é pra todo mundo. É, n -n Ninguém. Então, assim, eu Ninguém fica pra semente. Eu já, eu já aproveitei, já me aproveitar. Já aproveitei. Então nada mais hoje me. ou Nada mais me seduz. Né? Nem né, no estômago, nem né, no sexo. Né, eu disse isso. Mas eu... o prazer de cantar continua, né? Continuam os bailes, graças a Deus. Hoje eu, hoje eu canto com mais prazer em, de, do que em, em todas as épocas que eu passei na minha vida. Capaz, Marcelo? Porque hoje eu simplesmente canto. Eu não tenho mais compromisso em agradar ninguém. Sim. Tá entendendo? Eu não estou cantando mais por dinheiro. Ah, até porque tu já paga, deu a paga, amostra paga, do cara. pano, paga, né? Paga, e O valor é esse. Entendeu? É. E... Agora eu vou cantar. E eu, eu adoro cantar, assim, hoje, assim, com vontade, assim. correria as preocupações. Ontem, é uma mais foi engraçada ontem, né? Porque eu não, eu não sou de bebê, eu não gosto de beber. Uhum. Nada, assim, nunca fui muito. tomar as borracheiras, mas sempre na parceria. Sim. Nunca. E aí o meu guri bebe muito, gosto <laughs> e tal. aí foi lá pra casa, ficou sentado no pátio. Aí eu ah, tava dando o jogo do, do Grêmio, dá uma tristeza, né? O Grêmio. <laughs> mas eu sou colorado. <laughs> Ah, tu Mas fica ele, triste também? Colorado, colorado. Não, eu fiquei triste por causa dele. Ele ah, afim, tá. Aí peguei o violão, comecei a fazer uns dedilhados, cantei uns boleros, cantei uns coisas antigas. E ele lá fora, ele é grisão? Sim. E aí ele disse assim: Ô oh, meu, daqui a pouco ele vem de lá. Ô oh, meu, te fala uma coisa, cara. Já passou da hora. Tu tem que cantar na noite de Porto Alegre. É, porque esse som aí, ah. as pessoas estão precisando disso aí. Tu tem. Tens... Isso não tem espaço, cara. Isso aí eu... Se eu a cantar na noite, a sua pessoa vai cair, vai. É, minutos, vai dormir. Negativo. Negativo. Tu tem, uma... tá cheio de casa legal aí e tal. E não tem isso aí mais na noite. Não, mas tem muita gente boa cantando. Tipo de som diversificado. Eu faço isso, é que, aí eu expliquei para você Sabe o que é, cara? É que tu sentiu uma coisa legal porque eu tô fazendo de coração e tô curtindo e fazendo. É. E tu tá no momento, ele e tal, e te fez bem isso aí. É isso, esse, esse é o propósito. O que eu estou fazendo, as pessoas têm que se sentirem bem. Hum. Nada artificial, nada forçado, nada mecânico hum. e muito menos por dinheiro. Essa, hum. esse é o meu. Hoje eu, eu vivo para isso. E que nem o, o pai dos meninos aí, né? Um, é isso aí. Contribuir para auxiliar, para ajudar. Porque solucionar, cada um vá atrás da sua solução, é. né? Cada um, cada um. Não. Agora nós podemos ser, sim, sim, paliativos na vida das pessoas e, e, de repente, buscar a conscientização. Por mais que ache, ah, isso é utópico, isso aí não te lute, não. Ser humano não. Não, eu acredito nas pessoas. Eu acredito que a gente vai mudar, todos nós vamos mudar. É. Eu não penso é porque eu sou mais que alguém, porque eu penso assim, ah, você tem um sentimento bacana, e ba... não, sou tem bastante defesa, não, não te ilude não comigo. <laughs> Mas eu o esforço é diário para mudar, para ser uma pessoa melhor nesse aspecto, melhor, viver mais pro mundo, né? Eu dependo, cara, eu tenho eu tenho quatro filhos. Eu tenho assim... Eu, eu gostaria né, que o mundo que ficasse fosse melhor para eles. Mas para isso acontecer, eu preciso fazer um trabalho árduo de convencimento no dia a dia é. com o que eu faço. Verdade. Né? Se eu tenho a popularidade e eu posso usar isso para trazer a consciência dessas pessoas, então, meu vamos fazer, um, vamos fazer um mundo melhor, cara. O que, que é um mundo melhor? Vamos ser parceiros, vamos ser mais amigo. Vamos ajudar mais, vamos... Perder a vergonha de dar um bom dia para um estranho, uma boa tarde, ele vai olhar e vai achar estranho. não okay, quero bom dia, mas aquilo vai fazer bem para ele, vai gente. com certeza. Então, toda espécie de reconhecimento é ela, ela, a pessoa sempre vai ser grata, mesmo que ela não se manifeste, yeah. mas ela vai sentir uma gratidão por dentro. Puta Que bom, né? como eu hoje me sinto grato, me senti grato em estar aqui te conhecer pessoalmente <laughs> e poder. Falar esse monte de bobagem aqui. E, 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 e comprou um fone e hoje que ficou sabendo quem era é o Pô, cara do fone. Até aquele fone teu lá que durou um final de semana e Puta queimou. merda! Tô brincando, aí, né? Marcelo, te agradeço de coração pela vinda. Muito obrigado. Que Deus continue te Cerramos junto com o copo Oi, da aí, água. aí, rapaz. Não viu? Não, quiser tem mais lá. Te agradeço de coração pela vinda, a disponibilidade. É, a gente tá aqui para somar e ajudar. Agradeço de coração mesmo. Eu que agradeço, porque afinal de contas eu, eu como eu te disse, quando gente, o nosso início de conversa eu encerro ele, porque para mim a vida hoje, conhecer pessoas, conhecer, fazer novos parceiros e amigos, essa é a minha meta, cada vez mais, até que Deus, né, permite, permita que eu siga caminhando aí. Sim. Se está permitindo é porque ele ainda me quer aqui, que eu, eu tô, fica aí que tu ainda é útil para mim. <laughs> Amém, coisa boa. Obrigado mesmo, Marcelo. Um decoração, falou, se sente. Ah, valeu, Tchê! Uh, aproveitando aqui, o mandar um grande abraço, meu amigo Miguel Cunha e a Andressa, e mandar um, um, um feliz aniversário pro Lincoln, grande Lincolnzinho, Aê. lá de longe. Grande abraço. Eles que nos acompanharam aqui estão conosco, Miguel Cunha e a Andressa. E encerro o nosso podcast mandando aquele baita abraço a Molino, Molino Alimentos, a Web Rádio Pampa e Cordiona e o meu Pago Sul Tchê Procura do gente de qualidade está conosco aqui. Avisando o pessoal do Spotify, aí, ó. Seguinte, vamos ajudar o SOS Criança Gaúcha, o Breno e o Arthur. O Pix da mãe, o pessoal do YouTube e Facebook também, ó, o Pix da mãe. É o, a mãe é a Camila, o CPF é 026 40059025, tá? 026400590 25, vai ter uma mega live também lá no Instagram do Marcelo do Tchê. O pessoal tá todo mundo convidado para contribuir e fazer a nossa parte. Desde já agradeço que o manto de Nossa Senhora proteja todos nós e até uma próxima, se Deus quiser, e ele quer. Feito, Tchê!